Muito boa tarde, estamos aqui no campo do Barcelona, na cidade de Sorocaba. Daqui a pouquinho a bola vai rolar para a Taça Baltazar, aqui no campo do Barcelona. Aqui de um lado, União Zona Norte, do outro, o Grêmio Esportivo Nova Sorocaba. Vão duelar daqui a pouquinho as duas equipes escaladas e definidas pelos seus técnicos. Boa tarde, menina Ana. Como vem a equipe do União Zona Norte, menina Ana? Boa tarde, Marquinhos, ouvintes. Vamos lá, vem com camisa 1 no gol. Júlio, 13, Felipe, 4, Gigante. Lateral direito, 2, Fabinho. Esquerdo, 6, Marquinhos. Camisa 10, Carlos Matheus. 11, Veiga. 9, Egito. 16, Alisson. 5, Kim. 8, Meca. Este é o time do técnico Vitinho. Essa é a equipe do técnico Vitinho, União Zona Norte. Como vem o Nova Sorocaba, menina Ana? Vem com 22 no gol, Giovani. 4, João. 12, Felipe. 2, Zambolin. 6, Luquinha. Camisa 18, Igor. 5, Alexandre. 8, Gustavo. 10, Billy. 17, Alan. 7, Joe. Esta é a equipe do técnico William Marquinhos. É isso mesmo, a equipe da arbitragem, senhor Vinícius Tonolo é o árbitro central. Matheus Aleixo é o árbitro assistente número 1. E o árbitro assistente número 2, senhor Fábio Júnior. Quarto árbitro e mesário, senhor Reinaldo Vieira. A bola vai rolar daqui a pouquinho, está tudo pronto. A equipe do União Zona Norte ali com uma camisa amarela, detalhes de preto. E a equipe shorts amarelo e meiões amarelo. A equipe do Nova Sorocaba todo de azul, menina Ana. Vai tudo pra ser um jogaço, menina Ana. É isso, ó, pros ouvintes se situarem. Borussia Dortmund versus Cruzeiro, Marquinhos. E a bola já tá rolando e você acompanha na Jundi, porque tá na Jundi, tá legal. Equipe Inovação, a voz do esporte. É isso mesmo, a bola rolando em nome de restaurante Panela de Barro, Cris, que é o Salgados do Tisport, Lucato Veículos e também para Magic Box. E hoje começou também o campeonato amador da cidade de Várzea. A Jundi fez lá o jogo Apollo City contra a equipe do Londrina, 2-1 para Apollo. É bem ali o Nova Sorocaba, fez o lançamento, a bola vai sair para a linha de fundo em tiro de meta para a equipe do União Zona Norte. Menina Ana, sua expectativa para esse jogo? Olha, Marquinho, confesso que já estou cansada. Essa corridinha que a gente deu aí pós-escalação não foi fácil, mas os dois times muito bem preparados. A gente viu aí antes de começar o jogo, né, as palavras dos técnicos reforçando a equipe da importância que é sair daqui com uma vitória. Então a expectativa é de um bom jogo, Marquinhos. Torcemos para isso. É, já vinha ali o Nova Sorocaba de novo, a bola sem lateral para a equipe do União Zona Norte. Lateral cobrado, subiu o Gutinho, desviou, sobrou para a União Zona Norte, vai tentar ali o lançamento, já perdeu. Lançou, matou na caixa, pôs no chão, está ali no círculo central. Vem jogando ali o camisa 8, que é o Meca. Ele já perdeu, sobrou ali meio campo, Veiga. Olha, tem um Veiga aí, hein, já tinha dado ali em posição de impedimento do ataque do União Zona Norte, menina Ana. É, confesso que o Marquinhos, os olhos dele encheram de lágrimas quando falaram que teria um Veiga aqui hoje na equipe do União Zona Norte. Mas temos bom nome aí, né? Tem o Joe, tem o Alan, tem um tal de Marquinhos também aí, que é o Marquinhos, já lembrou da época que ele jogava bola.
É isso mesmo, menina. A bola ali no círculo central vai chegar ali o camisa 10, o Billy. Ele já perdeu, sobrou ali pro Neon Zona Norte, que vem aí é no contra-ataque, bola colocada. Opa! Sofreu a falta ali o jogador, camisa 2. O Fabinho, é falta pro Neon Zona Norte. 0-0, início de jogo, 2 minutos. É jogaço de bola, é Taça Baltazar, bola lançada ali, vai chegar, tirou lá de trás, sobra ali com camisa 10, ele domina, olha para, pensa, vem jogando de um lado, ponto, Carlos Matheus, volta a bola ali no setor defensivo com o Kim, ele toca ali para Felipe, que já volta ali, domina Felipe, ele olha, John tá em cima dele, voltou pro goleirão Júlio, o Júlio, ele vai brincar ali, não é lugar de brincar, né, menina Ana? É, não é lugar de brincar, e na frente de quem, hein? Na frente do Joe ainda, então... Quis brincar com o perigo, mas deu tudo certo aí para a equipe do União Zona Norte, Marquinhos. Bola ali, vem o União Zona Norte, lado esquerdo, vem ali com camisa. Com camisa 9, que é o Egídio. Ele tentou, perdeu, sobrou de novo. Ele olha, inversão da esquerda aqui para a direita. É, chegou, errou. É, vai sobrar de novo o bolão aqui lado direito. É, vai engatar uma quinta ali, o Fabinho. É, levou o cruzamento rasteiro. Chega, tira ali o zagueiro, vai sobrar ali com o Billy. Billy domina, já perdeu a bola, sobrou de novo. União Zona Norte não dá chance para a equipe, sobrou, está impedido. Impedimento marcado do camisa. Do camisa 9 ali, o Egídio, menina Ana. É, impedimento bem marcado. Aqui uma jogada de construção rápida. A gente vê que essa equipe do União Zona Norte com a bola no pé já busca logo seu ataque, mas de fato estava impedido, Marquinhos. Impedimento marcado, 3 minutos e o sol chegou. Misericórdia. O sol chegou, a bola alçada ali, vai subir, vai tirar de cabeça, desviou. Vai sobrar, domina ali o camisa 18, Igor. Igor já perdeu, sobra lá do lado direito, domina, olha para a pista, o Zambolim. Toca a bola para a Billy, ele movimenta de um lado para o outro. Tocou a bola, sai em lateral para a equipe do Nova Sorocaba. Menina, e esse sol é sol de chuva, né? Marquinhos, podia chover agora, mas só para refrescar, não, olha, não, eu vou tirar uma foto depois e postar na página da Jundi, Marquinhos. Bola ali, dominou, perdeu, vem Gutinho para a bola, derrubado! É, falta e vem primeiro cartão amarelo do jogo, é falta perigosa para a equipe do Nova Sorocaba, menina Ana. É, Marquinhos, aquela jogada clássica, né? O jogador indo aí, partindo para o ataque, foi paralisado com a falta. Falta bem marcada, cartão amarelo bem aplicado. Acho que foi o camisa 2, não foi? Que recebeu o cartão amarelo aí. E agora até o Felipe está sofrendo com o sol, Marquinhos. O câmera hoje sofre. É, e sofre bastante, né, menina ali? Ele olha de um lado do... Ele já não enxerga aí com esse sol danado, fica difícil, né? É falta perigosa, John Everton vem pra bola ali, menina Ana. É, o Joe que dispensa comentários, né? A gente sabe que é um jogador com muita qualidade técnica, então aí grande chance de perigo que vai aí pro gol da equipe do União Zona Norte, Marquinhos. Ô, Felipe, você perdeu o seu chinelo, tá ali, viu? Pode pegar ele depois, olha. Ele tá ali, se quiser, é só pegar ele, viu? É falta perigosa! Será que vem o John Everton? Vai ser autorizado, o goleirão ali tá preocupado. É John Everton de longe a batida! É linha de fundo, tiro de meta. Pegou mal na bola, né, menina Ana? Pegou muito embaixo, né, Marquinhos? Essa bola subiu demais e quando foi fazer essa parábola para cair, já estava do lado de fora aí da marcação do gol. Opa, derrubado ali! Já estão pedindo o cartão amarelo, o árbitro ele só olha, manda pôr a bola no chão e vamos jogar, meninana. Começou o zum zum zum, hein? É, e assim, Marquinhos, eles estão reclamando que foi a mesma jogada, mas não, né? Uma jogada foi o cartão amarelo aplicado devido, como a gente falou, o jogador está indo em direção ao gol e aqui foi na lateral, falta já marcada, nada a reclamar. E foi falta do Gutinho ali, viu? Ele que pegou por trás ali o camisa 2. A bola desviada ali, tirou, vai sobrar, tirar lá de trás a equipe. Donel Zona Norte, tirou, olhou, parou, pensou, matou na caixa ali o camisa 6. Marquinhos, soprou a falta não, ele só deixou. E o árbitro já vem aqui no banco de reserva para falar com o pessoal do União Zona Norte, menina Ana. É, tá aqui reclamando, Marquinhos. Olha, ele falou, relaxa, árbitro, relaxa. É... Não está falando nada? Relaxa, relaxa. O árbitro, Marquinhos. O senhor Vinícius Tonolo chegou aqui em cima do Vitinho, o técnico Vitinho falou, ei. Acabou, hein? Deixa eu apitar. É, a reclamação tá um pouco mais assintosa, Marquinhos. Então o árbitro já dá aquela
chamada de atenção para que nada atrapalhe o espetáculo do jogo de hoje. Clima tenso, clima gostoso. A bola alçada aqui vai ficar com o Luquinha, mas a bola saiu. Bola muito forte ali, menina, saiu em lateral para a equipe do União Zona Norte, lado direito. Bola colocada ali, dominou, já perdeu, tirou lá de trás. Ele jogou a bola para frente. Fica com a bola, sai jogando ali o camisa 13, Felipe. Felipe lançou, fez o lançamento, não está impedido, tem espaço. Elevou para a linha de fundo, cruzamento. Bateu direto, meninão. Essa bola é para levar e cruzar para trás, meninão. Não, era por baixo, Marquinhos. Tinha dois jogadores chegando com condição de finalizar para o gol. O goleiro já estava vendido no lance. Chutou errado agora, Marquinhos. A intenção foi boa, mas a execução foi péssima. Restaurante Panela de Barro Cris, que é o Salgados do T-Sport, Lucato Veículos e Magic Box. E são os apoiadores da Jundi, porque tá na Jundi, tá legal. E já vai ter gente ali expulso. É, alguns jogadores. Gente expulso no campo ali no banco de reserva, menina Ana. É, ele já tinha avisado, né, Marquinhos, que era pra parar com a reclamação, ele veio aqui no banco. Vamos ver aí quem que foi que ele expulsou. E algo que foi que o assistente passou pra ele, Marquinhos. Jogo paralisado, teve jogador da equipe do União Zona Norte expulso no banco de reserva, menina Ana. É, eu fiquei na dúvida se foi jogador ou se foi alguém da comissão, Marquinhos. Confesso que foi acho que o segundo goleiro. Foi o goleiro reserva. É o justo que eu não tenho nome aqui, menina Ana, ele não tava aí. É, e tá reclamando ainda, Marquinhos. Tá, foi expulso, mas tá reclamando, tá bravo. Bola alçada ali pro lado direito, dominou, perdeu, sofreu a falta. Falta sofrida ali para a equipe do União Zona Norte, lá do lado esquerdo. Eu já cobrado bola com o Felipe. Ele para, olha, pensa, toca a bola ali, vem ali o camisa 2, Fabinho, que já tem cartão amarelo. Ele toca, olha, chega em cima dele o John. Ficou com a bola ali, o camisa 11, Veiga, deixa a bola lá atrás com o Felipe, que volta com o goleirão ali, o Júlio. Júlio domina. Fez o lançamento ali procurando o camisa 9, o Egídio. Dominou, mas chega o João ali acabando com a festa. Olha, Felipe, confesso que o sol aqui tá mais forte do que de manhã hoje, viu? Não tá fácil não, hein, Fernando? Tá, peraí, deixa eu passar pro Fer, que eu e o Fer estamos com o meu microfone. Pula aí, Marquinho, pode falar, Fer. É, realmente então, o sol aqui tá difícil, mas já tá tentando fazer o melhor possível, né, Ana? Hoje está judiando o jogador, de quem está transmitindo, quem está filmando, hoje está complicado. Olha, o camisa 9 lá, o Egídio está caído lá atrás, meninana, sofrendo ali do União Zona Norte. É, tá lá agora sim o jogo paralisado, o árbitro está indo lá ver o que aconteceu com o jogador, Marquinhos. Não, o Marquinhos tá um sol na cara dele, ele acha que colocar um óculos escuro vai mudar alguma coisa. Eu tô com óculos desde as 7 da manhã, porque eu acordei de ressaca, e não resolveu de nada, Marquinhos. O árbitro vai ali, ele pega a bola, vai dar o reinício de jogo, 0-0, quase 11 minutos. Aqui no campo do Barcelona, na cidade de Sorocaba, 0-0 é a Copa Baltazar de futebol. Fica ali com camisa 8, Meca. Ele balança de um lado, balança do outro, errou. Olha o contra-ataque da equipe do Nova Sorocaba. Balançou a bola para John. Ele dominou, invadiu, levou, vai bater. Golaço! Golaço, golaço, golaço! Golaço! É João Everton, recebeu! Ele entrou dentro da grande área, fez um chué, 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 chué! O goleirão saiu, ele deu um totozinho! Aberto o placar! 1 para a equipe do Nova Sorocaba, 0 para a equipe do União Zona Norte, menina Ana!
Mais um da comissão aqui agora da equipe do Nova Sorocaba, pós-gol, que foi discutir com a torcida, Marquinhos. E acabou estragando, né, o que foi um golaço do camisa 7, o Joe, discutindo com a torcida. E aí agora ele quer ir reclamar com a torcida. É, aí aquilo que a gente fala, Marquinhos, estraga o espetáculo a troco de nada. John Everton abre o placar. 1 para a equipe do Nova Sorocaba, 0 para a equipe do União Zona Norte, no contra-ataque fulminante, menina Ana. Não, aquela jogada clássica, né? Onde o John recebe com 3 marcadores ali. E aí, Marquinhos, não tem como. Foi, limpou de um, limpou de outro, entrou na área, fez um golaço. Não deu nem tempo de comemorar, né, Marquinhos? Uma pena, não deu tempo de comemorar. Ó, o Felipe Saturnino Orlato Ferraz manda aqui, boa família. Mirso Cruzeiro Morada, boa tarde, querido. Felizmente o Cruzeiro Morada se despede da Copa Aramispoli. Depois de estar vencendo o Sport Nambi por 3-1, sofreu um empate e perdeu nos pênaltis. Felipe Saturnino grita gol. Parabéns, Nova Sorocaba. A bola rola. Meninana, uma confusão generalizada, mas é fora do campo, né, meninana? Tá ali, ó. É, acabou refletindo dentro do campo, né, Marquinhos? Porque os jogadores da equipe do Nova Sorocaba acabou indo a segurar o jogador, o rapaz da sua comissão técnica. Então acabou gerando essa confusão desnecessária, mas é isso, jogo paralisado até aqui. Desnecessário, jogo bom, jogo pegado, jogo gostoso. É aqui no campo do Barcelona em Sorocaba. União Zona Norte 0-1 para a equipe do Nova Sorocaba. John Everton, ele saiu rabiscando todo mundo. Abre o placar logo aos 11 minutos, menina Ana. É isso, Marquinhos, como a gente diz, jogada clássica do Joe, né? Jogada clássica do Joe, que foi, rabiscou um, rabiscou dois, rabiscou três. E aí, acabou morrendo no fundo do gol. Jogo reiniciado. O jogo ali, a equipe do União Zona Norte, que perde bola colocada ali, dominou. Ele já toca a bola aqui para Fabinho. Fabinho domina de primeira ali para Veiga. Veiga dominou, tentou, Gutinho chegou. Já perdeu, sobrou para John Everton. De primeira para Billy. Fez um lançamento, vai sair o goleirão. O Júlio faz a defesa. Ô, meninona, o clima do jogo tá delicioso, menina. É, Marquinhos, olha, tem uma torcedora ali do lado da equipe do Nova, no União Zona Norte, que ela falou que nós espera. Ela falou, vamos torcer, não vamos brigar, vamos torcer. E vem isso de novo ali a equipe do União Zona Norte. Opa, tem jogador caído. E vem cartão amarelo ali pro camisa 18, que é o Igor, menina Ana, da equipe do Nova Sorocaba. Cartão amarelo. Isso, então o jogo até aqui, 2 amarelos, 2 vermelhos, né, pro lado de fora do campo. Jogo paralisado, o jogador tá sentindo ali, Marquinhos. Ô, meninana, patrocinadores tem uns 50 aí de cada time? Nossa, Marquinhos, 77. A hora que você quiser, ó, é 77. A hora que você tiver tempo aí, você toca pra mim que eu falo. É daqui a pouquinho, porque tem falta para a equipe do União Zona Norte ali pelo lado esquerdo. Vai chuveirar a bola dentro da grande área. Vem perigo pro goleirão Giovani ali. Ele não quis barreira ali. Tem sim, tem um lá na barreira, né, meninana? É falta perigosíssima. Autorizado o lançamento dentro da grande área. Sobe, desvia de cabeça, ajudando lá o Alisson, o Alan. Alan, ele perdeu a bola, saiu. A bola alçada dentro da grande área, vai subir de cabeça. Ele subiu com a mão, né? Na realidade, ele colocou a mão na bola ali. É falta dentro da grande, da pequena área. Falta para a equipe do Nova Sorocaba, menina. Pode falar agora aí os patrocinadores. Fala primeiro de uma equipe, depois fala da outra, porque olha... Vamos lá, Marquinhos. Vamos começar com a equipe do União Zona Norte. Os patrocínios: Espetinho do Filhão, Shop Harden, MR Auto Center, Dutch Sport, Gob, Fab, Rafa Arts, Barbosa Lanches, Brunão DJ, Hightech Barbearia do Gessé, Durão Motoshop e CR Garcia. Ah, obrigada, Marquinhos, pode trazer água pra nós também, tá? Deu tempo até de eu beber uma água, hein? Vai lá também. Falta cobrada ali pelo goleirão.
Giovanni, ele mandou pra frente, a bola subiu, desviou a lateral pra... Essa bola saiu, foi lá na rua. Foi lá no Nova Estrela. Por que que você é diferenciada? Não entendi isso aí. Porque eu sou patrocinada pela Magic Box. Ah, então tá bom, é. Magic Box, informática, papelaria, é na Magic Box, lá no bairro de Aloy Chaves, em Jundiaí. É, vem ali a equipe do Nova Sorocaba, lateral, lá pelo lado direito. Vem ali o camisa 2, Zambolin, para fazer a cobrança. Vence por 1-0. Jogaço de bola, começo. Um sol pra cada um, mas a molecada tá com vontade, hein, meninana? Não, é, Marquinhos, a gente brinca aqui, né, que não tá fácil transmitir, mas pra estar ali embaixo jogando também, não é tarefa fácil, e até aqui o jogo não perdeu a intensidade. E vem ali, bola colocada, fez um, dois, é bolão ali, vai chegar o camisa 12, Felipe, dá um chutão, a bola sobe, fica ali, oi, Felipe. É, o sol tá atrapalhando todo mundo hoje. Bola alçada ali, vai subir de cabeça, tira lá de trás, manda a bola pra frente. Ali o Igor. Só tem o Igor aí, viu, meninana? Tem. Sim. Igor, tem Veiga, tem mais a equipe Jundi jogando. Olha a equipe do Neuzona Norte chegando pelo lado esquerdo. A bola desviada, linha de fundo. Escante, só não tem meninana, mas tem sim, tá aqui, ó. E Fernando também, não, mas Fernando também joga bola. Jogador com o nome Fernando, nunca vi. Escanteio ali pelo lado esquerdo. Vai chuveirar a bola dentro da grande área. Vem perigo. Autorizado. É lançamento, peito. Subiu, desvio pra fora. Subiu ali o Felipe. Foi no terceiro andar. Desviou a bola, linha de fundo. Tiro de meta pra equipe do Nova Sorocaba. E tem jogador caído, hein? É, mas o árbitro não quer saber, não. É, John Everton tá com ela. É lançamento, peito ali pra mar. Pra... Luquinha, se chegar é perigo, não chegou. Muito forte, né, meninana? É, muito forte, mas é uma jogada recorrente aí da equipe do Nova Sorocaba, né, Marquinhos? O jogador recebe a bola e acaba fazendo lançamento para quem tá mais na frente ali, que acaba ganhando aí da defesa da equipe do União Zona Norte. Marquinhos, pelo lado esquerdo, ele mandou o lançamento ali para Veiga. Veiga dominou, puxou de um lado. É verdade, Felipe. Olha, o Felipe tá me... Ah, eu tô sendo agredido aqui, menina. O Felipe, ele já me deu dois socos. Ele tem o espaço dele, Marquinho. O espaço desse, ele tá tão longe. Vem ali no meio das canetas. Sai, manda a bola pra fora. Tiro de meta ali, menina. Olha a distância que eu tô dele. Porque já falou nos bastidores. Ó, você e o Marquinhos, aqui, tá bom? Não me atrapalha hoje, que é o meu momento. Felipe manda aqui, parabéns, Nova Sorocaba. Sedega foi garfado. É o pessoal chegando porque tá na Junta e tá legal. Equipe Inovação, a voz do esporte, meninana, com você, os patrocinadores. Calma aí, Marquinhos, que eu tenho que virar a folha porque é bastante coisa. Pera aí, dá um dois. Pode ir? Pera aí, vamos lá, pode ir, meninana. Vamos lá, os patrocinadores da equipe Nova Sorocaba: Ari Contabilidade, MW Car, Boas Bancos de Alimentos Sorocaba, RGSA Advocacia, CJA Esportes, NR Transportes, Guincho do Denão, Luminitá Moda Evangélica, Final Live, Loja The Best For, Pedrada Imports. É, vem chegando ali, foi puxado! É pênalti para a equipe do União Zona Norte! Penalidade marcada, meninana! É, o árbitro já foi... Na verdade, o árbitro assistente, né, Marquinhos? A gente estava ali do lado, ajudou a firmar a marcação do árbitro. Na hora, o jogador Jaqueline já sinalizou o pênalti. Não tem muito o que discutir, já foi lá, já está tirando, vamos ver quem vai bater. Pênalti marcado para a equipe do União Zona Norte, Marquinhos. E pênalti bem marcado, meninana. Tomou a frente, foi lá, foi puxado. Pênalti marcado, pode ser o gol de empate da equipe do União Zona Norte, que perde por 1-0, penalidade máxima, meninana. É, como você bem disse, o jogador já estava indo, né, Marquinhos, para a conclusão de gol, foi atrapalhado com esse puxão, com essa falta, pênalti bem marcado, e é o goleiro que vai cobrar, Marquinhos, ou eu estou enganada? É o goleiro, né, que vai cobrar, ele está ali, ó, olhou, mãozinha na cintura. Júlio saiu de lá da área dele. Tem moral o goleirão ali, meninana. É, mãozinha na cintura, já pegou a bola ali, é ele mesmo, goleiro contra goleiro. É o goleiro mesmo, goleiro contra goleiro, o Júlio contra Giovanni.
Pode sair o gol do empate da equipe do União Zona Norte. Um pênalti bem marcado, viu, meninana? É, já pegou distância, vai pra cobrança. O senhor Vinícius Tonolo estava bem em cima. Autorizado. Goleirão Júlio pra bola, batida! Gol! Do União Zona Norte, tudo igual no placar! Goleirão Júlio põe pra bola com estilo. Ele bateu, o goleirão Giovani ainda foi na bola, mas não deu pro goleirão Giovani. Tudo igual, União Zona Norte 1. Um também pro Nova Sorocaba, meninana. É, cobrou no cantinho, né, Marquinhos? O goleiro Giovani até acertou o canto, quase conseguiu realizar a defesa, porém foi no cantinho. Bela cobrança, goleiro contra goleiro. O goleiro Júlio aí saiu a melhor, levando o gol pro empate, o jogo pro empate 1-1. Restaurante Panela de Barro, Criscal Salgados, Dutti Esporte, Lucato Veículos e também Magic Box são os apoiadores da Jundi. Porque tá na Jundi, tá legal, equipe Inovação, Voz do Esporte. É bola ali com o Zambolin, ele dominou, vai tentar levar, puxa de um lado, puxa do outro. Tentou no meio das canetas, sobra a bola para Billy. Billy olhou, fez o lançamento, dominou ali o camisa 5, Alexandre. Alexandre fez a inversão, é bolão para Luquinha. Ninando, uma redinha no pé do Luquinha ou não? Não precisa. Ah, precisa, hein, Marquinho? Precisa, seria bom, ele ia gostar nesse momento. A bola passou do Luquinha, foi ali, é lateral para a equipe do União Zona Norte. O Fernando Francisco está aqui todo tranquilo, não tomou sol hoje, mas agora vai tomar, vai ficar bronzeado. Mas Marquinho, repara a estratégia dele, está se protegendo nas costas do Felipe. É, olha a estratégia do Fernandinho. Ele está nas suas costas. Costão larga essa do Felipe, hein? O Luquinha tá caído ali, o camisa 6 da equipe do Nova Sorocaba. Ele tá pedindo atendimento médico ali. Chama o SAMU pra ele ali, ó. Lua vai iluminar. É lateral já cobrado, vem ali a equipe do União Zona Norte. É, dominou, olhou, parou, pensou. É lançamento dentro da grande área, vai subir ali o Zambolin. Ele deixou a bola passar, ficou ali com o Alisson. Alisson dominou, puxou de um lado, do outro. A bola ali dominada pelo Kim. Kim já perdeu, vai armar o contra-ataque. Gutinho na bola, ele tentou lançamento, derrubado. Pediu a falta, o juizão mandou seguir. É contra-ataque, saiu a bola. Tá caído o Gutinho ali. E estendido no chão, SAMU pra ele lá, gente. É, logo após, né, a dividida que ele teve, acabou sentindo, tá ali. Sinais de dor na jogada seguinte, né, Marquinhos? Teve esse lance com o jogador que foi a bola pra lateral. Deu aquela estranhada entre eles, mas já tudo certo. Jogo paralisado, Marquinhos. Respira, Marquinhos. Olha que sol gostoso. Marquinhos, imagina estar numa praia, tomar uma cervejinha geladinha, é tudo psicológico, antes tudo psicológico. De praia, vamos falar de campeonato brasileiro, né? Hoje tem Coringão e Cruzeiro. Contra e Cruzeiro na é arena. Isso. Seu placar, menina. 3-0 Corinthians logo. Ai, no primeiro Jesus. Tempo. Aí a gente tem que cantar aquela música lá. O que que tem nessa água aí, menina? Nem te conto. Ai, ai, ai. Aí eu tenho que cantar aquela música. Sonhar não custa nada. E o meu sonho é tão... Marquinho, real. Às 18h05 a gente conversa no grupo da Jundi, tá? Às 18h05. Mesmo o Corinthians perdendo, vai ter conversa ou não? Não vai perder, Marquinhos. Tira isso da sua vida, do seu coração. Vou deixar aqui, menina. Por causa do sol. Bola pra Gutinho. Ele olha, passa bela. Bola pra John. O John dominou, perninha direita. Ele balança de um lado, pedalou. Chamou ali, balançou de um lado, balançou do outro. Fez um chuê, voltou a bola para Luquinha. É lançamento, perdendo na grande área. Bate ali, bate e rebate. Vai sobrar ali para Veiga. Vem contra-ataque da equipe do Nova Sorocaba. Lançamento feito aqui para Alisson. Alisson subiu, desviou. Vai sobrar ali, dominou. Olhou para... Ele deu a falta aqui. Aqui não foi, lá foi, né, menina? É, eu achei que tinha marcado falta lá do camisa 9, né? No caso, pé alto. Mas não, ele marcou falta no início da jogada, Marquinhos. Não marcaria, mas enfim, falta marcada já cobrada. É, jogo bom, passa rápido. 27 minutos, primeira etapa. Um para a equipe do Nova Sorocaba, um para a equipe também do União Zona Norte.
Tirou de cabeça ali, dominou, olhou, parou, pensou. Vem olhando ali o Igor. Ele fica com a bola, volta a bola para o goleirão, Giovani. John para a equipe do Nova Sorocaba aos 11 minutos e depois aos 22 o goleirão Júlio, cobrança de pênalti, empatando tudo igual, menina Ana. É, e o jogo mais uma vez não perde intensidade, embora, Marquinhos, quando o Joe começa a jogar pela lateral, a equipe do Nova Sorocaba acaba perdendo um pouco dessa jogada de ataque, né? O jogador para estar ali no meio para finalizar. Fabinho dominou, perdeu, sobrou para Kim. Quem colocou a bola para Veiga de primeira, colocou ali, já perdeu. É, vem para Veiga de novo, tem jogador caído. A bola colocada ali, a batida para fora. O camisa 10, Carlos Matheus, recebeu aqui dentro da grande área. Ele bateu a bola, conduziu escanteio, menina Ana. Tá, Marquinhos, mas é aquele segundo que o jogador perde de olhar na área. Se ele cruza... O camisa 9, o Egídio, estava sozinho, Marquinhos. Já é a segunda jogada que tem chance aí de marcar o gol. E aí é o jogador opta por finalizar. A arbitragem precisa conversar ali. O árbitro deu escanteio, o assistente deu tiro de meta. Eles precisam conversar. O que está acontecendo também, né, meninando? É. Os dois têm que apontar para o mesmo lado. É, e na jogada que foi, o assistente tem uma visão melhor de jogo, né? Ele tá ali na linha de fundo, então logo a visão dele é a mais correta. Porém, o árbitro, vamos ver se ele vai voltar atrás, Marquinhos. Até então ele voltou... Porque fica esquisito um negócio desse aí também, né? É. O árbitro marca para um lado, bandeira marca para o outro. Eles precisam ter um consenso ali. É, eu acho que o árbitro voltou atrás e foi... marcado o escanteio, o Veiga vem para a bola para a equipe do União Zona Norte. Veiga vai ser autorizado. Vem pra bola, lançamento da grande área. Passou por todo mundo, bateu ali no jogador Felipe da equipe do União Zona Norte. Foi pra linha de fundo. Tiro de meta pro Nova Sorocaba, meninana. É, o jogo agora ficou mais equilibrado, né, Marquinhos? Se a equipe do Nova Sorocaba tem alguma chance de finalização, a equipe do União Zona Norte não fica por trás, né? Quando pega a bola no pé, somente essas jogadas lateral, é só acertar esse último toque da lateral pro meio que pode conseguir aí a marcar mais gol na partida de hoje. Bola com o goleiro Giovani para a equipe do Nova Sorocaba. Já toca a bola ali para Felipe. Felipe para Luquinha. Luquinha volta de novo para Felipe. Troca passe no setor defensivo a equipe do Nova Sorocaba. A bola colocada ali. É, dominou. Puxou de um lado, do outro. Bola colocada, vem carregando ali o Alan. Alan domina. É lançamento feito para John. Sai o goleiro Júlio. Saiu o goleirão Júlio, segundo andar, fez a defesa, vai sair jogando para a equipe do União Zona Norte, menina. E ontem o Palmeiras venceu a equipe do nosso amigo Deivinho, né? Deivinho, sempre na memória, torcedor palmeirense. Palmeiras 2, de virada, 1 para a equipe do Cuiabá, menina. Olha, Marquinhos, confesso para você que para mim tanto faz. Um jogo bom para a equipe do Palmeiras. É isso. E teve também o dinizismo lá, hein? O Fluminense 3-0 no América, lá no Independência. É verdade, verdade, Felipe. Desculpa. É, tô viajando. Tô pensando que foi contra o Tombense. Ó, menina, na realidade ali é uma falta dupla, né? Tanto no Alisson, tanto no Veiga. É, uma só tem uma só. É, mas eu acho que ele marcou a do Alisson, né? Que foi a primeira e depois na sequência que saiu a segunda. Não. É jogo classificatório, segunda rodada. Meninana, tem mais patrocinadores ou você falou todos? Falei, aí? Marquinhos. Meninana, puxei o presidente da equipe do Nova Sorocaba, meninana. Vamos lá, Marquinhos. Nova Sorocaba, o presidente é o Fabrício. Quer saber o ano da fundação? Sim. Também? Vamos lá, 1969. É um time antigo aqui da cidade de Sorocaba, hein? É isso. As cores predominante, azul, uns detalhezinhos ali, preto e branco, né, meninana? Não, eu vou discordar. É azul, um azul mais neon, e os detalhes são em azul, mais, azul escuro. Mais escuro, é isso. Seria um azul marinho? É, Marquinhos, quase, pode quase. Ser, pode ser. Um azul cabelo da menina Ana.
É verdade. É não, isso. Não é esse azul aí. Também vou discordar. É, Felipe, sério? Não. Não é. Tá vendo? Então tá ali, ó. Falta pra equipe do União Zona Norte. Chegamos à marca de 31 minutos, primeira etapa. Um para a equipe do União Zona Norte, um também para a equipe do Nova Sorocaba. Jogaço de bola, jogo gostoso, passa rápido, jogo bem disputado. É, falta bem aí o camisa 2, Fabinho, para a equipe do União Zona Norte, menina Ana. É, já autorizado, Marquinho, movimentação na área, cobrado. Cobrou, fez, cobrou direto nas Deus mãos do goleirão. Céu. Giovani, aí fica fácil. Eu acho que não foi a intenção dele, né, Marquinhos? Mas a execução acabou levando a isso. Eu, quando jogava bola, menina Ana, era goleiro, essas bolas aí eu até... Você não era passava. Atacante? Ah, era. Não, mas isso em 1932, eu era goleiro. Tá. Em 33 que eu fui virou atacante. Virou atacante, tá certo. Bola lançada ali pra Luquinha, dominou bonito, já perdeu. Sobrou pra Alisson. Alisson domina ali pro União Zona Norte, chega o Igor, acaba com a festa, fica a bola lá com o Zambolin. Zambolin olhou, parou, pensou... Vai sair jogando ali, a bola bateu no Alisson. Foi ali, sair lateral, menina Ana. É, lateral. E, Marquinho, a gente consegue ver na confecção do jogo que a equipe do Novo Sorocabano já não consegue chegar tanto ao ataque com aquela facilidade que estava no início do primeiro tempo, né? Onde a zaga da equipe do União Zona Norte não conseguia acompanhar os jogadores mais velozes de ataque e acabava sempre levando aí maiores chances aí de estar tomando gol. Agora conseguiu, né, dar um balanço melhor na partida. Inclusive, arrisco dizer que está melhor na partida depois que fez o seu gol de empate. De empate, né? E vem para a bola, o árbitro não deu a falta ali. A bola pegou na mão do jogador do Zona Norte. Ele não deu. Fica com a bola ali o Zambolin. O Zambolin domina, chama alguém para jogar, tocou errado. Sobra a bola de novo. Vem ali o Alisson para a equipe do União Zona Norte. Bola ali. Dominou, olhou, saiu com bola e tudo. Já cobrou. Bola com Billy. Billy de um lado para o outro para Gutinho. O Gutinho tem espaço. Fez a inversão para John. O John é habilidoso, ele vai para cima. Ele chegou, levou para a linha de fundo. Vai chegar, domina aí a parapensa. Puxa de um lado, balança do outro. No meio das canetas. Foi puxado, é falta, falta, falta. Tá enjoado o John ali, menina Ana. É, como a gente diz, característica do John, né? Ele recebe a bola ali. Ou ele sai do marcador, ou o marcador tem que fazer falta para poder paralisá-lo. É um jogador diferenciado realmente, Marquinhos. É, falta! Quem vem para a bola é o próprio John ali, né, menina Ana? É ele que vai na cobrança, embora eu acho que ele rende melhor lá no meio, né, no ataque. Mas é ele que vai na cobrança, Marquinhos. É, falta perigosa! Um, dois jogadores na barreira, o goleirão ali, o Júlio. Autor do gol da equipe do União Zona Norte, viu, menina Ana? É isso, fez o gol, até aqui tá o nome do jogo, né? Ele tá defendendo, acabou fazendo um gol de empate. Vem pra bola, John, ele vai ser autorizado, Vinícius já autoriza. É bem, John, a batida direta! Passou, tirou, mandou a bola ali, meninana. O pessoal do Nova Sorocaba pediu um desvio ali, hein? É, pediram o desvio, mas acho que o assistente não viu, né, Marquinhos? Não, ele não deu, ele deu a bola pra equipe mas... do União Zona Norte, menina. Que cobrança do Joe, hein? Quase, quase, quase ia fazer o seu segundo gol aí na partida. É, ó, chegando aqui o Ricardinho Silva, Jundiaí Mirim, conectado com vocês, galera, juntos por um centro esportivo lá no Jundiaí Mirim, menina Ana. E ele manda aqui. É, eu ia perguntar agora, ele não mandou pra repetir nada com ele hoje, não? Mandou, mas hoje eu não vou repetir. Ó, Ricardo, me desculpa, olha, pessoal... hoje eu me recuso. Bola colocada para Alisson, lado direito, vai invadir a grande área. Ele puxou de um lado, tem o Veiga. Tocou a bola para Veiga, Veiga olha, balança, pedala. Vai tentar levar para a linha de fundo. Luquinha está em cima dele, ele toca a bola. Ali para o Kim, Kim de primeira. A batida ali do Meca, a bola subiu, foi para a linha de fundo, tiro de meta. O jogo é lá e cai, menina Ana. É, agora o jogo mais uma vez ficou bem balanceado, né? Tentativa de um lado, tentativa do outro. Mais uma vez a equipe do União Zona Norte conseguindo chegar forte pela lateral, porém na finalização acaba pecando um pouco, Marquinhos. Se não, já teria feito mais de um gol na partida. Ó, e o Carlos Newton da Silva manda aqui, Zona Norte, União, vamos pra cima. E essa camisa é a camisa da sorte do União Zona Norte, menina Ana, ele mandou aqui.
Ó, Ricardo mandou pra repetir com ele. Ricardo, quem vai repetir hoje é o Marquinhos, né, Marquinhos? Ele mandou aqui, ó, repete aqui comigo. Aqui, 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 aqui. É Palmeiras, é ele isso. mandou. Isso. Pronto, Ricardinho, feito. Bola ali, goleirão. Olha ali o que o Júlio fez. Ele dominou errado, tirou, mandou a bola pra fora ali, deu um escanteio de graça pra equipe do Nova Sorocaba, menina. Então, ele tá dizendo, Marquinhos, que a bola acabou tocando no jogador que chegou, né? Não entendi qual foi essa jogada dele aí, porque poderia ter resultado no gol. E aí deu um escanteio pra equipe Nova Sorocaba. Nova Sorocaba, vem ali, John pra bola. Gutinho tá dentro da grande área. Já vem pra bola, John. A batida, bateu errado, né? Bateu a meia altura aí, fica fácil pro defensor, né, menina Ana? É ele mesmo, Marquinhos, ó, que ele saiu da cobrança. Ele já fez aquele sinal que não era assim que ele queria ter realizado a cobrança. Porém, lateral aí pra equipe do Nova Sorocaba. Bola pra Gutinho, Gutinho dominou, já perdeu. Vai sobrar a bola ali. Tirou o Carlos Matheus, tocou ali pra Alisson. Alisson já perde a bola, fica com o Luquinha. Luquinha domina, tem o John. John vem buscar. É de primeira jogadaça. É de John, jogou a bola para Billy. Não conseguiu fazer a jogada ali, menina Ana. Esse John. O John Everton hoje, vou falar para você. Ô Marquinho, agora vou falar. O assistente marcou impedimento. Marquinho, tem um jogador aqui que tava aqui, ó, camisa 12. Tava dando total condição. Eu não entendi o que, que ele marcou. Porém, voltando à jogada do Joe, ele tava mirando o Gutinho ali no meio que ia finalizar, mas aí acabou a bola resvalando no Binho. O Gutinho deu até aquela olhadinha e falou assim, nossa, era o meu momento, mas não foi. Olha a bola pra John de novo. Ele domina, para, olha, vem em cima dele ali. Ele balançou de um lado pro outro. Puxou pra perna esquerda, fez o lançamento pra ninguém. A bola vai sair ali. Chegamos à marca de 38 minutos, primeira etapa. Aqui no campo do Barcelona, aqui na cidade de Sorocaba. Nova Sorocaba 1. 1 também para a equipe do União Zona Norte. Jogaço de bola, John fez para a equipe do Nova Sorocaba. E o goleirão Júlio de pênalti empatou para a equipe do União Zona Norte. Bola com o goleiro Giovanni. Ele tem do lado ali, já toca a bola para Zambolin. Zambolin puxa, toca. Vem carregando, tá com a bola dominada, chamou alguém, tem o Billy, balançou de um lado, botou a bola pra Igor. Igor, olha, bolão aqui pra Luquinha, ele tem espaço, o John já se apresenta. Luquinha, ele vem aqui, balançou pra John, John de primeira pra Billy. Billy domina, olha, de novo pra Igor, volta a bola ali, de pé em pé vem a equipe do Nova Sorocaba. O John agora se atrapalhou com a bola saiu. E lateral, menina Anne Marquinhos. Boa tarde, meus amigos da Jundi. É o Itima. O Itima, Orlato da equipe do Ponte Nova, menina. É isso, boa tarde, Itima. Sempre na audiência com a gente também o Itima, né? Ele não perde uma da Jundi. Bola ali, mandou a bola pra frente. Chega ali o Alexandre, tirou, mandou a bola pra fora. O João ali, o zagueirão da equipe do Nova Sorocaba, é um xerifão lá atrás também, viu, menina Ana? É, ele que comanda ali, né, Marquinhos? É importante ter jogador que consegue fazer essa... Às vezes chama até a atenção o jogador ali dentro de campo. Bola ali pro camisa 9, Egídio. Ele levou, invadiu, chega ali, tira, manda a bola pra fora. Em escanteio ali, viu, menina Ana? Chegou ali o Felipe, deu um carrinho providencial na bola, linha de fundo, escanteio pro União Zona Norte. Isso, mais uma vez com chance de mandar a bola na área, mas está praticamente toda a equipe do Nova Sorocaba na área e só 5 jogadores da equipe do União Zona Norte. Bola na área, né, Marquinhos? Manda mais gente, pelo amor de Deus. Escanteio direto, pega o goleiro! Mas ele falou que a bola já tinha saído, menina. O assistente número... Um aqui, ele falou que a bola já tinha saído. Não sei não, hein? Olha, Marquinho, daqui de onde a gente tá, pra mim saiu depois que o goleiro realizou a defesa. Mas o assistente acabou marcando que tinha saído antes. Mas confesso que eu discordo. Bola lançada, Gutinho mata na caixa, põe no chão, vem jogando pro Nova Sorocaba. Colocou a bola pra Billy.
É Billy de primeira para John, voltar para Billy de novo. Eu troca passa a equipe do Nova Sorocaba, Luquinha. Luquinha puxou de um lado, puxou do outro. Ele olha, chama alguém para Billy, volta a bola aqui, setor defensivo, vem Alexandre. Alexandre domina, volta a bola lá do outro lado, lá pro João. João olhou, volta a bola de novo, círculo central para Alexandre, é de novo ali, ele dominou, Billy perdeu a bola pro Meca, ele domina, volta a bola ali pro Kim, Kim domina, faz o lançamento para ninguém, vai sobrar com o goleirão Giovani. Meninano, estamos chegando ao final da primeira etapa, 42 minutos já. É, o final e as duas equipes, mais uma vez, como a gente já disse, mas que não perde a intensidade, né? O que não é fácil jogando embaixo desse sol aqui, que tá forte. É, ele pediu a pauta ali, mas eu achei que não foi, meninana. Não, nada a marcar, acho que ela tá no lateral, Marquinhos. É, o árbitro tá dando lateral também. É, vai parar, né, pra ver o jogador, mas pra mim, jogada normal de jogo. Pediu a falta, o árbitro não deu nada não, viu, meninano? Não, lateral e o árbitro acertou, Marquinhos. Nada a marcar. Bola colocada ali pro camisa 17, Alan. Ele perdeu. Gutinho deixou com a bola. Bolão ali do lado direito. É bem Zambolim. Ele dominou. É lançamento, peito dentro da grande área. Procurando aqui. Nossa senhora. Tirou na hora H. Voltou de novo ali pra Luquinha. Luquinha, lançamento, peito direto nas mãos do goleiro Júlio, que deixou a bola passar. Bola na mão dele, ele tirou, deixou passar a linha de fundo. Tiro de meta, meninana. É, ninguém entendeu esse lançamento aí do camisa 6 do Luquinhas, né? O Joe tava sozinho aqui na lateral para receber. Você aí, o William, mandou aí o Itma. Menina Anne Marquinhos, não. Vai Corinthians, ele falou, Marquinhos. Vai Corinthians, você tem que ler o que o ouvinte manda, Marquinhos. Vai Corinthians, ele mandou você ler. Jogo bom, é, vem ali, desviou de cabeça, vai sobrar a bola, aí o Alisson tentou de carcanhar. Olha a agressão, estou no meu momento de trabalho, tentou, mas não deu certo. Depois você levanta aí pra você pegar seu chinelo, tá ali, ó. Não era do Felipe? Era do Felipe, não, mas pelo tamanho é do Fernando mesmo, viu? Não, o do Fer é aqui, ó, ele falou pra gente que era bombeirinho, né, era o nome da bebida, Felipe? Fernando. Ele falou. E a TV Futsal, Perfutsal TV? É, ontem já transmitimos as emoções do campeonato metropolitano, né, da Série A2, né? E Jundiaí foi bem ontem, com 3 vitórias e 1 empate ontem. Legal! E hoje nós fizemos também a transmissão lá do início do campeonato amador de Várzea Paulista da primeira divisão. Apollo City, surpresa, hein? Apollo City 2-1 para a equipe do Londrina, de virada, hein? E Nova Desportiva 1, Nova Paulista 1. É, vem a equipe ali, fez o lançamento para John. O John já domina, mata na caixa, põe no chão e vai para cima. Ele dominou, pedalou, invadiu a grande área. Ele levou para ali, agipando bola para trás, passa por todo mundo. O Gutinho não colocou o bico da chuteira. Ele chegou de novo, lançamento para John, passa por ele. O Nova Sorocaba tá fazendo uma avalanche ali, meninana. É, faltou o Gutinho caçar 47, Marquinho. Se não tivesse cortado a unha do pé, tinha feito esse gol, Marquinhos. Ele cortou, viu? Ele cortou. Se tivesse cortado, tinha saído o gol. Carlos Newton, muito com Chopp Arden. É, essa dupla de narração é sem comentários, são 10. Obrigado, meu querido. Valeu aí pro Carlos Newton da Silva. Vocês que são fera que ficam acompanhando a gente, né, meninana? É, mas a gente aceita um choppzinho, viu, Carlos Newton? É. A gente aceita um choppzinho, não vou negar não. Nesse sol, então... Bola ali, opa, agora foi falta. Falta do Luquinha ali, ó. Falta marcada, Luquinha. É, falta bem marcada e estão pegando no pé do árbitro, hein, Marquinho? Mas já chamaram ele de 17 anos, de não sei o quê, só por causa que ele aparenta ser novinho. Estão pegando o pé da mais, o árbitro é firme, hein? Sim, e o árbitro é firme. É firme, tá ali. É, falta marcada pra equipe, vem ali o Veiga, camisa 11. Vai chuveirar dentro da área, meninana. É, e cada vez que o Marquinhos fala Veiga, o olho dele fica 2 corações. Veiga pra bola, lançamento, peito, passou, desvio, linha de fundo, mas deu a falta. Eu vou até falar uma palavra bonita, deu uma sobrecarga, ó. Ah, vai.
Vai! Não fala com o cinegrafista. Ele falou, quem não quer papo com a gente. Ele não quer mesmo. O Nelsinho hoje brigou com o Fernando. O Fernando tava do lado dele lá. Bola colocada, perdeu, sobrou pra Zambolin. Zambolin dominou, inclusive. A gente temos que dar os parabéns, Fernando, que a técnica que tá ele até vermelho lá foi sensacional. Olha o contra-ataque, bola ali pra Egídio. É de primeira pra Veiga, chega Luquinha. Luquinha chegou na hora cá e deu um totozinho, meninão. E a bola foi pra linha de fundo. Não, o Luquinha chegou no momento certo, mas o assistente tá marcando. Mas tava impedido. Mais uma vez, Marquinhos, eu acho não, que... Não, eu ia perguntar uma coisa pra você. Mas pode aquilo? O Tex, sei lá, o da comissão técnica... É da comissão. Do New Zona Norte tá ali, o certo é aquilo. É, ou é o correto, mas tantas coisas são corretas no futebol e não é feito, né? Mas o assistente marcou aí impedimento e o camisa 6 aí, o Luquinha, chegou no momento certo, Marquinhos. Coitado, Fer. O Fer tá sofrendo ali também, Fer. Misericórdia. Bola ali desviada, vai sobrar. Será que vai chegar pro John? John subiu, desviou, sobrou pra ele. Ele domina, olha. É bolão pra Luquinha, fez a ultrapassagem. Ele levou pra linha de fundo, cruzamento, peito rasteiro. No peito, opa! Pega o goleirão ali, ó. Que foi? Dá uma cãibra ali a hora que ele foi de barriga, menina. Eu acho que ele ficou com medo de algum jogador de azul chegar, Marquinhos. Errou, soprou ali. Dominou Alisson. A bola pra Veiga aqui pelo lado direito. Ele olha, vai tentar levar pra linha de fundo. Chegou, batida, bate no João. Sobrou com o Igor. Olha o contra-ataque, termina a primeira etapa. O árbitro, o senhor Vinícius Tonolo, ergue os braços, termina a primeira etapa. Um pro Nova Sorocaba, um pro Nelson. Zona Norte, menina Ana. É, o jogo, o placar reflete muito o que foi, né, Marquinhos? No início a equipe do Nova Sorocaba estava muito melhor assim, na partida, muito em decorrência da zaga e da equipe do União Zona Norte, que acabava não conseguindo acompanhar jogadores de velocidade como é o próprio Joe, porém depois conseguiu aí equilibrar mais a partida e proporcionar um grande jogo aí pra gente. Não é isso, Fernandinho? É isso, né, no grande jogo de futebol que uma lua danada, mas um belo jogo de futebol. A gente vai aqui em nome do restaurante Panela de Barro, Cris, que é o Salgados, Dutti Esportes, Lucato Veículos e também de Magic Box. Trazer todas as informações pra gente ver. É isso aí, a gente, daqui a pouco a gente volta. Pra você vai ficar com as imagens, mas sem som, já daqui a pouco a gente volta. Tá na Jundi, tá legal. Equipe Inovação, a voz do esporte.
começa a segunda etapa com saída da equipe do Nova Sorocaba, que empata em 1-1. Meninana, parece que não teve nenhuma substituição, né? É, aparentemente, olhando assim, não, Marquinhos. Então, reiniciado o jogo, começa a segunda... Menina, no primeiro tempo, jogo muito bom, né? Não, muito bom, como a gente falou, a equipe do União Zona Norte conseguiu, né, equilibrar a partida, e aí foi chances lá e cá, jogo bem jogado, Marquinhos. E já vem ali o União Zona Norte, é bola dominada, Coca. Olhou, parou, saiu com bola e tudo ali, o camisa 6, o Marquinhos. Pelo nome, olha lá, menina. Tá forgado, hein? Tá bem feito pra você. Bem feito, você puxa saco do Felipe. Tá chegando o internautas aí, meninana? Eu tô tentando voltar aqui. Até o celular tá quente, Marquinhos. Até o celular tá quente. Bola ali, Marquinhos. Fez o lançamento muito forte, direto ali. O João caiu, mas... Tá valendo, meninana. É, o jogo... Agora volta, né, Marquinhos? As equipes se estudando um pouco mais para não correr risco desnecessário, né? Uma vez que ambas querem sair daqui com a vitória, 1-1. Aparentemente tudo mais tranquilo, tudo mais calmo. Vamos ver aí no decorrer da partida, porque realmente o primeiro tempo foi um bom tempo, foi um jogo bem jogado, porém muito nervoso aí, né? Jogadores discutindo bastante, buscando com torcida, expulsões aí do banco de reserva de ambas equipes. Mas vamos ver se agora fica todo mundo mais calmo, o sol já está abaixando. Já tá dando aquela... Vamos pensar assim. Já tá baixando a nossa cabeça aqui. Vamos pensar positivo. Ô Felipe, enquanto ele tava lá em cima, tava bom. Começou a baixar. Paz, eu tô suando aqui. Se vir aqui com um copo aqui, enche de ar, de suor. Bola colocada ali do lado esquerdo pra Luquinha, pra equipe do Nova Sorocaba. Procurou ali o Alan. Alan tocou de primeira. Voltou, tirou de lá o Igor. Vai ficar com o John, deu de ali para Billy. Billy tentou de primeira, já perdeu. Sobrou ali com o Igor. Olha o contragolpe, bola colocada para Zambolinha aqui pelo lado direito para a equipe do Nova Sorocaba. Lançamento da direita para a esquerda. Sobe e desvia de cabeça o camisa 2 ali, o Felipe. Sobrou a bola, bateu. Menina, não é à toa que o camisa 4 da equipe do União Zona Norte chama gigante, né? Olha o tamanho do homem lá. Verdade, né? E até falou, pode chamar de gigante. Não é. Não é, viu, Fernando? O Daniel gigante, viu? Até porque o Daniel gigante é mais alto do que o gigante. Ele que narrou hoje Apollo City 2, 1 para a equipe do Londrina. O Londrina, atual campeão de Várzea Paulista, estreou perdendo hoje. Vem ali a equipe do Nova Sorocaba, bola com o João, já perdeu. O Billy pediu a falta, o João não deu nada, mas a bola vai sobrar com o João. João faz a proteção, deixa com o goleirão Giovani. Giovani, bola ali com o João. Sai jogando ali com o Felipe, já toca a bola do outro lado para Luquinha. Luquinha olhou, fez o lançamento para ninguém. Chega ali o gigante e dá um chutão na bola. Ela sobrou com o Alisson. Para Veiga. Veiga de primeira. De pé em pé, de novo para Alisson. Alisson dominou, olhou para Veiga. Vai tentar levar, voltou com Marquinhos. Marquinhos invadiu, pediu a ponte, o juizão não deu nada. Sobrou para Marquinhos de novo, vai tentar levar. Opa! Impedimento marcado, meninano. É, o assistente estava bem. O assistente estava bem na marcação, lá na linha. Marcando, nem o jogador reclamou, né, Marquinhos? Às vezes o jogador tem aquela consciência, tipo assim, eu não vou reclamar, porque vai ficar feio. Impedimento bem marcado. Igual Marquinhos aqui que sempre teve, né? Ele deu amarelo pro camisa 6, porque diz que ele estava arrumando briga à toa. Então Marquinhos mais um levou cartão amarelado amarelo. Aí. Valeu, Fernando. Jogador da equipe do União Marquinhos, Zona Norte, camisa 6. Por arrumar bola briga. Bola ali, John subiu, desviou, vai sobrar com o gigante. Ele faz a proteção, vai deixar a bola sair, não. Ele chegou ali, ele falou, o quê? Deixa eu tirar. Menina Ana... Quem foi pra praia hoje vai torrar. Ah, mas você ia se importar, Marquinhos, tá na praia? De jeito nenhum. A bola colocada ali, sobrou de novo pra equipe do Nova Sorocaba. Lançamento feito pra dentro da grande área. Vai subir, dominou, puxou. Bola ali com o Luquinha. Luquinha olhou, fez o lançamento de novo procurando o Billy. Sobe, tira lá de trás, sobra a bola ali com o Kim. Kim tirou pra Alisson. Alisson pra Kim de novo.
Quem domina, tem ali o Alexandre em cima dele, quem ficou com a bola, tentou fazer o lançamento, o Gutinho, ele vai chegar ali entre os dois, opa, pediu a falta, e já não deu nada, não foi nada, né? Foi nada, né, menina Ana? É, nada, teve essa bola recuada aí da equipe do União Zona Norte, o técnico Vitinho não gostou não, Marquinhos, porque eles têm que se conversar para não dar esse recuo de bola. Veiga toca a bola ali para Carlos Matheus. Carlos Matheus agora ali pro Meca. Meca de primeira, muito forte, mas pega a bola lá do outro lado. Ô, Fabinho. Fabinho tentou, Gutinho chegou, tirou a bola, mandou a bola pra fora. É lateral. Olha, eu vou ser sincero pra você. Quem tá ali, ó, tá melhor que nós, meu menino. Eu tô com inveja, Marquinhos. Eu tô com uma inveja. Pelo amor de Deus. Ela tá ali bem de boa, assistindo o jogo. Felipe, eu tô vendo que tá saindo fumaça da sua cabeça. Tá tudo bem? Sabe que é o melhor? Não dá pra tirar o óculos. A hora que tirar o óculos, eu caço a marquinha. Fazer aquele teste do ovo, menina. Catar um ovo por aqui pra ver se ele vai fritar. Ó, oh, meu Deus. Um sol pra cada um. A bola saiu lateral pra equipe do União Zona Norte, 1-1. É a taça Baltazar aqui no Clube Atlético Barcelona. Estádio Eusébio Moreno na cidade de Sorocaba. A bola colocada sobre o Prali, sua batida pega Giovanni! Giovanni salva a equipe do Nova Sorocaba com uma defesaça, meninana! É, e no segundo tempo a zaga conseguiu ajudar e tirou, hein, Marquinhos? Batida, Giovanni de novo! Giovanni de novo! Sobrou pra Kim. Kim olhou, não sabe, dentro da grande área. Subiu, desceu, Giovanni! Meu Deus! Giovanni salva a equipe do Nova Sorocaba. Uma, duas, três. Fez hat-trick, menina, no não, goleiro Giovanni. E ele encaixou, Marquinho, essa bola, né, no ângulo que ele tava. Pra encaixar não é fácil. Defesaça. Olha, até aqui o nome do jogo. Ó, e o Ratão Cipa mandou aqui, ó. Boa transmissão, Marquinhos e Ana Paula. Tá aqui assistindo com a gente. Ô, Ratão, mas tá um sol, Ratão. Você nem imagina como que tá aqui hoje. A água tá fervendo. Dá pra fazer um café. Dá pra fazer um café. Só pedir pro pessoal trazer um pó de café e misturar aí, né, Felipe? Dá. Mas se fosse uma cervejinha, até o Marquinho tomava hoje, não, até hoje o Marquinho. Eu não bebo, mas hoje eu tomaria. Mas, restaurante Panela de Barro, Cris Kel Salgados, Dutti Esporte, Lucato Veículos e Magic Box são os apoiadores da Junte. Porque tá na Junte, tá legal. Equipe Inovação, a voz do esporte. A bola ali com o Igor. Ele domina, puxa de um lado, do outro. Bola para Felipe, tem ali o Luquinha. Luquinha se apresenta, pega a bola, volta a bola ali, domina Alexandre. Alexandre para Luquinha de novo, tenta sair ali da marcação. Ele deixou a bola ali com Alexandre, puxou de um lado do outro. Tem aqui do lado direito o bolão colocado. Vem para o Zambolim, deu um chapéu de cabeça em cima do Alisson, é falta. Falta marcada para a equipe do Nova Sorocaba. Menina Ana, é aquilo, hein? Ninguém quer perder a bola, né? Quando chega ali... É, ninguém quer perder, né? Vai ter substituição, menina Ana. Isso, vai ter nas duas equipes, é o que eu tô vendo aqui, Marquinhos. Entrou o camisa 29. Tá entrando 29 ali, é o William. Isso. Saiu o Billy. Não. Não é o Billy, não. Billy é do outro lado. E entrou também ali o camisa 25. Não é possível. Não é possível. O único que não tem, mas a gente já descobre. Mas já. A gente acha. E entrou camisa 15 na equipe do Nova Sorocaba. E sim, saiu camisa 10, o Billy. O Billy, né? Isso. Nova Sorocaba? Isso, no Nova Sorocaba. E entrou camisa 15. O 15 é o Pardal. Isso, já tá em campo já. Bola aqui pro Nova, vem aqui com o Alisson, vem a União Zona Norte, invadiu a grande área, jogou a bola para trás, bateu ali no João, vai sobrar, vem ali, dominou, chega o Gutinho ali com tudo, ele domina, olha, para, pensa, toca a bola para trás, vem ali em cima dele, domina, olha, para, pensa, vem ali o camisa 29, é o William de um lado pro outro, já tocou a bola ali do lado direito para Fabinho. Fabinho chegou ali, foi por trás, chegou, lançamento dentro da grande área, João chega, tira lá de trás.
Olha o contra-ataque, John dominou, fez o lançamento procurando ali o Pardal. A Pardal tá com ela pela linha de fundo, lado esquerdo. Ele dominou, pedalou, jogou para trás, vai chegar o Gutinho, chega primeiro ali. O camisa 25, a gente sabe quem é, mas chegou. O 25 chegou. O nome já iremos descobrir, mas bela chegada, evitou aí o que poderia ser o segundo gol da equipe Nova Sorocaba, porque o Gutinho já tava ali para finalizar. E ó, a Lilian mandou assim: poderia ser chamado chá verde, né, menina? Ô, oh, poderia. Ô, oh, Lili, olha, olha, até o Marquinhos tá desejando um chá verde agora. Hoje sim, hein? E o José Roberto mandou: boa tarde, equipe, boa de bola. Roberto JC tá aqui com a gente também, Marquinhos. Obrigado, Roberto. Escanteio, tchau na bola. É lado esquerdo, lançamento muito alto, muito forte. Tirou lá de trás o gigante. Vai sobrar aqui pro contra-ataque, vem aqui o camisa 14. O Fabrício dominou, vai tentar levar dois em cima dele. Foi atropelado, meninana. É, foi, levantou a torcida, hein? A torcida ficou brava aqui com o árbitro. Aparentemente não ia marcar nada, mas vai marcar. Ó, vai dar cartão aí pro camisa 2 da equipe Zambolim. Do Sorocaba, Marquinhos. Amarelado. Zambolim, camisa 2. Tá ali, ó, tá parado o jogo, viu? Meninana, foi ali um atropelo. Foi, pelo amor de Deus. Na falta de um foi dois, mas aí quem acabou atingindo foi o camisa 2. Falta marcada, cartão amarelo aplicado, o jogador tá caído ainda, Marquinhos. Professor, professor, ei, ei! Ô Vitinho, Vitinho! Ô Vitinho! Quem é o 25? Quem entrou seu aí? William? São dois William, Vitinho. O 25 e o 29, os dois são William. É, o juiz é ruim mesmo, pode falar aí. E o juiz, o bandeira é ruim. Pode bola ali colocada para William. O William domina, tocou a bola ali para Alisson. Se chegar é perigo, a bola foi para linha de fundo. Tiro de meta, meninana. O 29 é o Negueba. 29 Negueba e 25 William. Então 25 ele e 29 Negueba. É isso. Bola aqui. Dominou o Zambolim, já tocou ali do lado esquerdo para Luquinha. Mata na caixa, põe no chão. John se apresenta, volta a bola para Alexandre. Alexandre para John. Se atrapalhou com a bola. Contra-ataque aqui do União Zona Norte. Dominou, tocou a bola para Alisson, está impedido. Impedimento marcado e bem marcado, viu, meninana? É, o banco de reserva aqui já tinha sinalizado pro juiz, que o juiz acabou não vendo a marcação do seu assistente. Neste ponto, o juiz precisa se atentar um pouquinho mais, Marquinhos, pra se atentar. É, tem jogador ali cair, ó, machucado aqui da equipe. É, o da divisão que né? Originou o cartão amarelo do camisa 2. Bola colocada ali, já perdeu. Dominou Veiga, toca a bola de um lado pro outro ali pro camisa 10. Carlos Mateus perdeu. Tentou colocar ali para Pardal. Chega, tira a bola, vai sobrar com o Luquinha. Opa! Ele parou o jogo ali porque tem jogador que perdeu a chuteira ali, meninana. Não, pra mim só tá sentindo, Marquinhos. Só tá sentindo e vai ter alteração na equipe do União Zona Norte novamente. A camisa 7. Tá entrando camisa 7, Luquinha. Luquinha, camisa 7 no União Zona Norte, meninana. Tá, ele passou ali 1,5 kg de protetor ali, viu, meninana? Essa careca dele aí é necessário, pelo amor de Deus, gente. Ó, a insolação. É, tá ali, vem ali, lançamento do John procurando ali, vai chegar o Zambolim, ele dominou, levou pra linha de fundo, tá com ela dominada, fez o cruzamento, pediu escanteio, não, foi direto pra linha de fundo, tiro de meta, restaurante Panela de Barro, Crisquel, Salgados, Ulti Esporte, Lucato Veículo e Magic Box são os apoiadores da Jundi. Tem internauta, menina? Por enquanto não, a última foi a Lilian, que vai mandar um chá verde pra gente. A hora que chegar eu te dou um sinal, Marquinhos. E a bola saiu, olha o John, ele cobra lateral, ele cobra escanteio, ele cobra falta.
Ele é goleiro, ele faz tudo também, viu, menina? É, embora, como eu disse, eu prefiro ele na área, né? Por mais finalização, mas precisando aí de cobranças laterais, escanteio, pênalti adjacente, só chamar o Joe. Alexandre! Pra Alan, pra Pardal, voltou a bola ali com o Luquinha, Luquinha pra John. A John domina. Ele olha, para, círculo central ali, tá parado. Ele tem aqui o João do seu lado. O John vem com a bola dominada. A bola pra Luquinha. Alexandre domina, fez o lançamento para Pardal, de primeira para trás, para Alan, batida rasteira, sobrou para Alan, bate, rebate, é a bola, ele pediu a falta, o juizão não deu, pô. O juiz não deu não, menina Ana. É, para mim nada a marcar, Marquinhos, para mim jogada normal, o jogador acabou evitando, né, essa bola chegar na área, nada a marcar, o juiz estava bem perto também, Marquinhos. Mais uma vez, o assistente marcou uma coisa, o árbitro marcou outra, e agora o árbitro falou, quem marca sou eu. Meu, precisa perguntar pro seu Vinícius Tonolo se ele tá apitando o jogo sozinho, se ele não precisar do assistente dele aqui, o número 1, o senhor Matheus Aleixo, ele pede pro Matheus sair, porque já é a segunda vez que o Matheus marca uma coisa e o senhor Vinícius marca outra. É por isso que gera toda essa confusão aí, menina Ana. É, gera uma confusão desnecessária, né, Marquinhos? Até porque da onde o assistente estava, a visão dele era muito melhor que a do juiz. O árbitro tá querendo apitar sozinho, pede para sair os dois assistentes. É fácil assim. A bola ali dominou, olhou para o pessoal, vem o Igor, bola para John. Opa! Falta marcada ali em cima do Igor. Vai tomar cartão amarelo, camisa 29, o Negueba, menina Ana. Cartão amarelo bem aplicado, viu, Marquinhos? Foi realmente só no corpo do jogador, não tem nem o que reclamar. Olha, você pode não estar enxergando, mas está saindo legal. É preocupar, não enxergar esse sol, não tem como enxergar mais nada mesmo. Fica na paz. Certo era por esse guarda-sol ali, ó. Sabia? John, lançamento dentro da grande área, vai subir ali o goleirão, sai ali o Júlio, faz a defesa e sofreu a falta. Sofreu a falta e vai levar cartão ali o camisa 4, o João. Isso, agora João leva cartão amarelo, menina. Um segundo tempo bem faltoso, um segundo tempo com bastantes amarelos aí aplicados, hein, Marquinhos? Bola alçada pra Luquinha, dominou, vai sair na cara do gol. A batida é Giovani de novo! Giovani de novo vai se tornando o nome do jogo, menina Ana. É, até o momento ele evitou aí, pelas minhas contas, uns 3 gols claros aí da equipe do União Zona Norte. Aí agora o jogo paralisado, né? O jogador já entende que tá dando aquele... Entende aquela intensidade da equipe de ataque chegando, então já dá aquela paralisada. Tem outro jogador também da equipe do Nova Sorocaba que está ali recebendo atendimento. Jogo paralisado no momento. Traz água também, né, Marquinhos? Só vai lá, só pelo amor de Deus, viu? Pelo amor de Deus, abastece. Cadê o copo? Aqui, Marquinhos, aqui, ó. Vai. Precisa narrar, eu preciso de água, filho. Como é que eu vou comentar com a garganta desse jeito? Muito obrigado, Deus abençoe. E aí, toma comigo. Olha, se tiver um pó de café, colocar aqui, gente, sai um café morninho, hein? Queria falar nada, não. Pega não, moça, tá quente, que a misericórdia de Deus. Nossa senhora, mas pelo menos tem, né? Ei, Marquinho, quando a gente lembra de trazer água pra transmissão, o sol faz o quê? Esquenta. O jogo tá parado, vai ser reiniciado ali, tem jogadores sentindo lá atrás, lá parece que é o 4 João lá, né, menina? Isso, na jogada que o Giovani fez mais uma defesa, né, que eu, nesse segundo tempo ele tá sendo nome do jogo, ficou os dois caídos e o camisa 4 João tava sentindo um pouco mais, Marquinhos. Kim dominou, tocou de primeira ali pro camisa 2, que é o Fabinho, vai tentar levar ali, já perdeu a bola, saiu, lateral pra equipe do Nova Sorocaba, menina Ana.
Eu achei que tinha dado para União Zona Norte, porque a cara que o Gutinho fez, a hora que olhou para o assistente, mas é isso. Lateral para a equipe do Nova Sorocaba, Marquinhos. Bora ali, John dominou, foi puxado e deu a falta. Luquinha, não... Pode ir, Felipe, eu vou ficar sincero mesmo. Bola de novo ali para o Alexandre. João se apresenta, domina. Olha para a pensa, volta a bola para o goleirão ali, o Júlio. Dominou Giovani. Giovani fez o lançamento ali procurando o lado esquerdo. Subiu, conduziu. Sobrou ali para Luquinha. A Luquinha vai levar para a linha de fundo. Ele olhou, parou, pensou. Balançou, bateu rasteiro. Tira ali o gigante, sobra a bola. Não dá. Sobra a bola ali. Dominou, vai tentar levar ali, já perdeu a bola, sobrou de novo ali para Fabinho. Tentou de primeira, John. A bola bonita para Pardal, sai o goleiro. Júlio sai, faz a defesa e fica com a bola. 1-1, chegando a marca de 21 minutos, segunda etapa. Aqui centro, aqui no estádio, Eusébio Moreno. É o Clube Atlético Barcelona aqui da cidade de Sorocaba. Um para a equipe do União Zona Norte, um também para a equipe do Nova Sorocaba, meninana. Jogo mais uma vez paralisado, camisa 17, Alan, acabou sentindo na construção da jogada de ataque da equipe do Nova Sorocaba. Tá ali ainda sentindo o tornozelo, mas reiniciado o jogo, Marquinhos. A bola ali vai sobrar para Alisson, lado direito, o campo de ataque. Ele dominou, vai tentar fazer o cruzamento rasteiro, bateu no Luquinha. Vai puxar o contra-ataque, bola para John. John domina, balança de um lado, balança do outro, sobrou com o Alexandre, já perdeu, sobra com o Veiga. Vem agora ali Alexandre de novo, ficou com a bola. Vai sair jogando no contra-ataque para a equipe do Nova Sorocaba. Tem o Pardal, bola para Pardal. Foi derrubado, pediu a falta, o juizão não deu nada, mandou seguir. Fica a bola ali, domina, olha para a peça. Sai jogando ali o Negueba. Ele tocou, olhou, parou, pensou. Negueba para Luquinha, para Negueba. Vai chegar o João, acaba ali, chega o Igor, domina, fica com ela, vai sair jogando para o Nova Sorocaba. Perdeu para Negueba, para João. O João tira, manda a bola para frente. Subiu, dominou errado, sobra de novo. Vem ali. Kim, de primeira para Veiga. Vem a equipe do União Zona Norte para Alisson. Alisson, mas a bola saiu. Saiu ali, ô meninana. Mesmo? Viu, você usa óculos porque você não enxerga sem o óculos. Mesmo só tendo. Só pra te alertar. Mesmo tendo um sol pra cada um, as duas equipes em cima, ninguém desiste das jogadas, hein, meninana? Só que aí, Marquinhos, acaba acontecendo isso agora, né? Um segundo tempo, você percebe que os jogadores já caem mais, já dá uma paralisada no jogo. Porque realmente não tem como jogar os dois tempos com essa intensidade, com esse sol, sem uma água aí no organismo, né? Não teve parada técnica para poder hidratar os jogadores. Aí você vai sentir o jogador parando mais, uma jogada de falta caindo, demorando mais para reiniciar o jogo, porque não tem como, né? O corpo fica cansado. É isso mesmo, meninana. E tem jogador caído ali da equipe do Nova Sorocaba, é o João de novo, camisa 4, parece que é ele, hein? Tava o Joe e o João, o Joe levantou ali, a gente percebe, né, que você é um jogador mais cansado, porém o Joe eu acho que não dá mais pra ele, Marquinhos. É a vida do narrador, ué, é sobre narrar embaixo de sol, embaixo de chuva, com sol na cara, 45 graus na nossa cara. Marquinhos, é o fazer o quê? É o que a gente escolheu pra vida? Eu, a hora que você tava lá, sabe o que eu tava fazendo? Curando a ressaca. Marquinhos, vai ter alteração dupla, ó, pelo que tá aparentando. Vai sair o Joãozinho mesmo, que realmente não dá mais pra ele. E vai sair também o Gutinho, né? O Gutinho, e saiu também o outro aqui. Entrou o 13, você que tá com o nome aí, o 13, o 21 e o 16. O 21 é o Joel. Joel, falei Joel. Isso, 16. 16 é o Vinícius. Isso, só falta o 13, olha que benção.
Bola com Nekeba. Domina, puxa de um lado, do outro, tocou para o William. Ele vem ali de novo, bola dominada, tentou de primeira, faz a proteção ali o camisa 16. Bola colocada com Alan ali, ele perdeu. Vai sobrar ali a bola com a equipe do União Zona Norte. Ele domina, bola bonita. Olhou, que bolão para Luquinha. Se chegar é perigo, chegou Luquinha. Puxou de um lado pro outro, vai bater pra fora. Pra fora, mas já tava valendo mais nada, meninana. Marquinho, mas esse impedimento só quem viu foi o Bandeirinha. Confesso que daqui, a não ser que ele tenha dado do Veiga. Mas o Veiga não participou da jogada. Não entendi essa marcação, de fato, confesso que daqui da onde eu estou, nada a marcar. É, na realidade, menina, hoje não está muito legal a arbitragem não, viu? Então, como eu falei, a não ser que ele tenha dado do Veiga, seria o justificável. Porém, o Veiga não participou da jogada, o jogador acabou levando tudo sozinho, né? Ele não tocou a bola nem nada. Então, de fato, não entendi essa marcação de impedimento, não. É, a vida de assistente, de arbitragem, não é fácil não. Eles lá sofrendo com o pessoal na arquibancada, menina. Ficou melhor? O jogo tá parado ali, o goleirão Giovani tá caído, sendo atendido. 1-1. 27 minutos, o pessoal quer jogo. É, e nesse segundo tempo a equipe do União Zona Norte conseguiu acertar alguns pontos que estava falando no primeiro tempo. A gente percebe que tem as maiores chances aí de ataque, não está deixando o Joe tanto ter liberdade, né, para construir jogada ou para finalizar. Então acabou tendo uma melhora aí nesse segundo tempo. Bola que dominou o Joel. Ele fez o lançamento procurando ali o Pardal. Pardal chegou, ele já fez a falta, né, menino? Ele já chegou ali puxando, empurrando. É, já foi. O assistente estava do lado, né, Marquinho? Não teve nem o próprio Pardal reclamou, falta bem marcada, já cobrado. Tirou ali, mandou a bola para fora. Vai sobrar aqui, vem Nekeba. Colocou a bola para trás, domina, olha para a pensa ali, o Willian para Nekeba de novo. Nekeba puxou de um lado do outro, bolão ali para Carlos Matheus, para Nekeba. Chegou ali, tirou lá de trás, Baninho, sobra de novo. Para Nekeba, tentou colocar Igor, tentou matar a bola, ficou sem ela, Nekeba por elevação. Aí o Vinícius chegou ali, mandou a bola lá do outro lado. Aí o assistente, o outro foi mandar aqui, mandou para fora também. Então não tem bola, menina. Já chegou, Marcelo. Já chegou. Nekeba cobrou o lateral para Veiga. Sobrou para Nekeba de novo, volta para Veiga aqui, camisa 11 da equipe do União Zona Norte. Lançamento dentro da grande área, procurando o Luquinha. O Luquinha chegou, mas a bola saiu, menina Ana. Linha de fundo, tiro de meta. É, ó, o Luquinha até quer jogo, quer prédio. Colocou a bola ali já pro goleiro cobrar, o goleiro Giovanni. Mas o goleiro falou assim: não, não vou cobrar aqui, eu vou cobrar ali. Mudou o posicionamento da bola e já cobrado, Marquinhos. Já cobrado, fez o lançamento, subiu de cabeça de jogo. Uma para trás, meninana. Lembra daquele do taco? Uma para trás aí. É duas que devolve? Três. Três, né? Três devolve. Não, mas hoje tá bom. Hoje duas já pode devolver, viu? Bola ali colocada, vai sobrar. Opa! Meninana, pelo jeito, só de escutar aqui, o número 13 é o Baianinho. E Marquinho, tá com ouvido bom, hein, Marquinho? Ó! Oh. Arrasou agora. É, o sol tá derretendo a cera aqui, entendeu? Péssimo. É bola alçada ali pra Luquinha, tira de cabeça, manda a bola pra fora, lateral pra equipe do União Zona Norte. É lateral, sabe que o sol, não, o sol ele vai destruindo neurônios da gente, né? É bola ali, vem carregando a equipe do União Zona Norte, bola do lado esquerdo aqui pra Nekeba. A Nekeba domina, lançamento dentro da grande área pra Luquinha, passou! Meu Deus.
O Luquinha foi traído pelo kick da bola, menina Ana. Pelo kick, Marquinho. Ele ia fazer esse gol, estava desenhado, mas devido a esse leve kickzinho da bola, perdeu o tempo. Luquinha que está buscando aí fazer o segundo gol da equipe do Zona Norte na partida. Bola alçada ali, vai sobrar, Pardão, ele vai de agrandeira, saiu o goleiro, Pardão tá com a bola, jogou para trás, tira gigante, tira praticamente em cima da linha, quase o gol do Nova Sorocaba, menina Ana. Tava desenhado, Marquinhos, a torcida tava quase invadindo, mas aí o gigante acabou com a festa. E com o Luquinha, puxou de um lado do outro, fez ali, vai sobrar de novo pra Pardal, fica com a bola ali, o camisa 5, o Kim. Ele vai tirar lá de trás, derrubado, falta pra equipe do Neo Zona Norte, 1-1, menina Ana. Que jogaço, menina Ana! É, Marquinhos, a equipe do Nova Sorocaba, né, conseguiu quase fazer aí o gol, mas a gente percebe que o Joe deve ter sentido, né, porque ele não tá participando dessas jogadas e é um jogador, quem sabe, que ali na frente pode fazer, né, a diferença, uma vez que ele tem aí uma qualidade técnica muito grande. Então ele tá mais recuado, né, mais no meio campo, e aí o Pardal que tomou essa posição mais de ataque, de tentar finalizações, essas jogadas nas laterais e conclusão a gol. Bola lançada para frente, Veiga perdeu, soprou ali, tira ali o camisa. É 21, o Ricardo, o Joel. O Joel já perdeu a bola, sobrou de novo para a equipe do União Zona Norte. É bola um colocado, dominou o Alisson. É bola para Veiga aqui pelo lado esquerdo. A Veiga puxou, vem Alisson, se apresenta, chega em cima dele, passeou com bola e tudo. Ele deu falta ali do camisa 16, o Vinícius. É falta para a equipe do União Zona Norte. É tudo que o time quer, né, menina Ana? Pra quê, né, Marquinho? Pra que fazer essa falta? Desnecessário. Totalmente desproporcional, hein, menina Ana? Sem necessidade, aí você leva a equipe adversária ainda mais pro seu campo de ataque, né? O que não é interessante pra equipe do Nova Sorocaba neste momento. Menina Ana, lá em Várzea e Paulista nós temos a D10. Aqui nós vamos entrar o camisa 9, D2. É isso. Tá bom? Não? Vamos ver quem vai sair ali, é o 17, o Alan. E vai entrar o 9-D2. E vai ter alteração também na equipe do União Zona Norte, Marquinhos. É um atacante pelo outro. É falta ali para a equipe do União Zona Norte. Vai chover a bola dentro da grande área. Lançamento, o peito passou, desvio na trave! Na trave! A bola explodiu na trave, bateu no jogador da equipe do Soro do Nova Sorocaba, linha de fundo. Escanteio, menina Ana. É, escanteio. Então reclamando aí, Marquinhos, de que teve mão. Eu confesso que eu não vi, mas estão reclamando aí que teve essa jogada de mão, né? Defendeu com a mão. Tá expulso. Tá expulso ali o pessoal da comissão técnica da equipe do União Zona Norte, menina Ana. Isso, mais um, né, Marquinhos? Três expulsão, três aí do banco de reserva, os três da comissão técnica aí. É isso, né, Marquinhos? O juiz pediu pro Vitinho mandar a equipe sentar. O Vitinho mandou, a equipe não ouviu, mas é isso, ele tem que chegar e falar, olha. É, o próprio pessoal ali do time do União Zona Norte tá pedindo pro pessoal ficar calmo, né? Bola alçada, desvio, linha de fundo, tiro de meta, menina Ana. É, o próprio Fabinho disse, ele falou uma verdade, né, Marquinho? A gente tá bem no jogo, né, no caso a equipe do União Zona Norte, e aí gera esse conflito, assim, fora de campo, pela comissão técnica, acaba atrapalhando a própria equipe dentro do campo, que nesse momento está melhor na partida. É, então não precisa isso, né? Estamos com 34 minutos, tem jogo ainda, menina. Tem jogo, e aí essas situações acaba paralisando o jogo toda hora, né? Essa discussão desnecessária.
Nina, você já tomou tanto sol assim trabalhando? Oi? Você já tomou tanto sol assim trabalhando? Misericórdia, Marquinhos, acho que é a primeira vez, viu? Bola tirada, alçada ali, vai ali. O gigante, derrubado o gigante, menina Ana, é falta. É falta. Lembrei, teve um jogo, teve mais sol que isso. Eu não vou lembrar o campo, que eu sempre confundo. Dal Santo com Arame Spoli com o Benedito de Lima. Que a gente ficou em cima do concretozinho lá. Se eu soubesse, teria trazido a tenda. É isso. Bola alçada ali, vai chegar ali a equipe do Neon Zona Norte. Bola colocada ali para Carlos Matheus, lado direito. Ele olhou o lançamento, perdendo a grande área, procurando o Luquinha. Sobe, desvia de cabeça, vai sobrar ali. É, chegou ali o William, vai sobrar com o Igor Luquinha ali. Olha, de bumbum, hein? Sobra bem, de pé em pé, para Luquinha, para Alisson. Invadiu, levou, puxou, cruzamento, Geovane de novo, menina Ana. É, mas cruzou mal agora, né, Marquinhos? E tem pressa a equipe do Nova Sorocaba. Mas não deu certo a jogada rápida. Na minha opinião, agora cruzou mal a equipe do União Zona Norte. Bola pra Luquinha. Dominou. Opa, ele puxou. Ele puxou. Não, não. Pênalti, menina Ana. Mas eu vou falar pra você. Puxado antes. Sim, ele foi puxado antes, menina Ana. É, tem aquilo, Marquinhos. Foi pênalti, não temos que negar. Porém, foi uma falta antes. Foi falta antes, logo o juiz deveria ter marcado a falta. E aí, posteriormente, não existiria a jogada de pênalti. Ele deu pênalti, mas foi falta antes, viu? Foi puxado antes, não foi pênalti. Mas já deu, tá dado o pênalti ali. Não tem o que fazer, né, menina? É, como você bem frisou, né, Marquinhos? Teve a falta antes, foi marcado o pênalti. E agora a equipe do Nova Sorocaba fica aí à mercê do goleiro, né, do Giovani. E aí a equipe do União Zona Norte tem a chance de fazer o gol de virada aí e ter um grande passo para sair daqui com a vitória. E eu falo para você, menina, assistente, não é para só ficar assistindo o jogo também, marcando só lateral e impedimento, tiro de meta. Numa dessa, ele podia auxiliar a arbitragem ali, que às vezes ó, o Wesley tempo. Mandou aqui, ó. Esse juiz é ruim demais, ele gosta de arrumar. É, também ele não ouve os bandeiras, ele tá apitando sozinho também, então tem isso, né? Pênalti marcado, acho que é o Luquinha que... Não, é o John, é o goleiro Júlio de novo. É, ele que deve ser o homem aí das cobranças de pênalti da equipe. E o primeiro gol, né, o gol de empate, ele fez dessa forma, né, Marquinhos? Vamos ver agora se vai ser 2-0 aí pro goleiro. A equipe do Neon Zona Norte tem nada a ver com isso, né, menina? Tá marcado o pênalti pra eles, mas que foi falta antes, foi puxado o jogador da equipe do Nova Sorocaba, foi, mas o árbitro não viu. Ele viu a falta da equipe do Nova Sorocaba, pênalti pra equipe do Neon Zona Norte. E demora, né, Marquinho? Uma demora, o sol tá forte, em nome de Jesus, uma demora pra autorizar, uma demora pro jogador sair de lá. Marquinho, confesso que até eu tô ficando estressada com o juiz, ele conversa demais. Ô juiz, olha o sol, juiz, vamos, filho! Pênalti marcado pra equipe do Neon Zona Norte. Vamos ver quem vem pra bola, é o goleiro de novo, o Júlio. Ele coloca a bola no chão, o goleirão Giovani. É a esperança da equipe do União do Nova Sorocaba. Do outro lado, esperança aí ao Júlio para a equipe do União Zona Norte. Ele toma pouca distância, autorizado pelo árbitro. Vem para a bola, autorizada a batida! Zona Norte! Ele de novo, o goleiro Júlio! Ele bateu o goleirão Giovani e foi pra bola! Mas não pode fazer nada! Virou, menina Ana! É, mais uma vez, não é à toa que ele é o homem das cobranças de pênalti, né? Belo pênalti, bela cobrança. Virou o jogo aí a equipe da Zona Norte, que não foi por sorte, né, Marquinhos? Acabou buscando aí esse gol, essa virada aí. Não, não tenho que reclamar. Cabe e tá que tendo confusão lá fora, viu, menina Ana? É, tá o mesmo confusão. Que foi expulso no primeiro tempo da equipe do Nova Sorocaba, Marquinhos.
pessoal do Neon Zona Norte tá ali, o pessoal do Nova Sorocaba vai pra cima também, confusão generalizada, mas é lá na arquibancada, né? É, Marquinhos, mas é aquela questão, né? Você viu como que é? É a parte da comissão técnica da equipe do Nova Sorocaba, que foi expulso no primeiro tempo, acho que é o Paulo o nome dele. E aí, assim, os jogadores fazendo por onde tentar, né, fazer um bom jogo, e a parte técnica, comissão técnica aí, deixando a desejar, infelizmente. Nervos exaltados aqui nas arquibancadas do estádio Eusébio Moreno, o Clube Atlético Barcelona, menina. Marquinhos, e a preocupação do camisa 3 ali do União Zona Norte é que tem o irmão dele pequeno que tá ali no meio da torcida, né? Então acaba colocando em perigo sem necessidade, né? Uma pena, infelizmente. É isso mesmo. E o jogo não reinicia. O pessoal tá ali, a confusão lá fora. O árbitro pode começar o jogo, menina. Então, Marquinhos, é que tem alguns jogadores da equipe do União Zona Norte, pelo que eu entendi, que tem familiares de fora. Então eles estão um pouco preocupados com essa questão. E o jogo tá paralisado, o árbitro... Só que aí, Marquinhos, você sabe que eu sou um pouco mais revoltada, né? Cabe a parte técnica da equipe do Nova Sorocaba cobrar o cara, porque ele que iniciou ali, ou tá no meio da confusão, não importa, né? Ele tem um lado da torcida dele pra tá, vai lá do outro lado, sem necessidade. O árbitro tá ali. Na realidade, menina, acho que a gente tem que falar também. Arbitragem perdidinha nesse jogo. Um árbitro que não tem pulso, que não faz o que tem que fazer, perdido em campo, não escuta os assistentes deles, o assistente marca para um lado, ele marca para o outro, acaba deixando tanto a equipe do União Zona Norte e a equipe do Nova Sorocaba nervosos em campo. Às vezes passa isso dentro de campo, meninana. Marquinhos, um critério, vamos lá. Ele expulsou a parte da comissão técnica da equipe do Nova, na União Zona Norte, por ter xingado o Bandeirinha. O camisa 3 da equipe Nova Sorocaba xingou o árbitro também, cara a cara. Então, se temos um critério, logo aí tem que punir o jogador também, o que não aconteceu. Tá perdido, árbitro novo, bola ali pra Alisson, a bola saiu lateral pra equipe do União Zona Norte. Tirando aí, menina, o senhor Fábio Júnior do outro lado, lá no assistente 2, ele podia ter chamado também o árbitro, né, pra ver ali, ele também tava meio coberto, não sei, não viu o puxão primeiro, mas tá aí. Vem ali a equipe do Neo Zona Norte, que não tem nada a ver com isso, viu? A bola ali com o Carlos Matheus, colocou nas costas ali, puxou pra Veiga. Veiga dominou, Baianinho deu um rapa ali, sobrou, tem caído ali, opa. Marquinhos, jogador caído, menina. Como você disse, não tem nada a ver com isso. Estava muito perto desse segundo gol, né? Estava buscando. A equipe Nova Sorocaba até tinha alguma chance, mas pecava aí na finalização. E a equipe do União Zona Norte, com o Luquinha, estava aí, praticamente toda a jogada, tentando aí uma finalização a gol. Conseguiu aí na cobrança de pênalti. Tá caído o jogador ali do União Zona Norte e o jogo picado, né, menina Ana, agora? Não continua, para aqui, aquelas paradas... Sabe, fica um jogo. E outra, tem aquilo também, né, Marquinhos? Mas, o jogador também tá cansado, né? Então qualquer chance que o jogador tem de dar aquela acalmada no jogo pra dar aquela descansada, o jogador vai estar fazendo, né? Então a gente percebe isso, que o cansaço acaba refletindo um pouco nessas paralisações que tá tendo no jogo. O Wesley mandou aqui, ó. Esse juiz aí quase apanhou semana passada no Bola Bar, ele é muito fraco e sempre arruma. Muito fraco, não poderia apitar. Infelizmente, né, realmente a gente sabe que o juiz acabou sobressaindo em algumas jogadas, porque realmente não tinha esse pulso, né, não olhava os assistentes para poder estar fazendo as marcações. E aí, já li, acabei de ler, querido. E aí acaba estragando o espetáculo, né. Infelizmente, a gente fala que quando o juiz acaba se destacando, né, falando muito assim, não tem sinal que não apitou bem o jogo. E de fato... Como você disse, a gente não pode negar, o árbitro hoje está bem fraco. E o Leonardo Galdino mandou aqui: juiz safado. E esse, hidrate-se, Marquinhos, hidrate-se. Não
Não, eu tenho aqui, querido. Fica à vontade, tranquilo. Obrigada, viu? Deus abençoe. Estamos com 45 minutos. Quanto tempo ele vai dar de acréscimo aí, ô menina Ana, você se acha? Se for analisar, 15, né? 15 minutos de acréscimo. Mas eu acho que ele também não vê a hora o jogo acabar, Marquinhos. Aqui em Sorocaba, então, eu acho que ele não vê a hora o jogo acabar. E às vezes também o ideal, né, Marquinhos? Não ficar prorrogando muito. Mas eu acho que pelo menos uns 5 tem que dar. E o Luquinha, camisa 7, entrou bem no time do União Zona Norte, viu, menina Ana? É, entrou bem, entrou pra fazer isso, né, Marquinhos? Essa jogada de ataque vai, ele novamente... E vem Alisson, domina pelo lado esquerdo, puxa ali pra perna direita. Ele vem, puxou, ultrapassagem de Veiga, levou pra linha de fundo. Voltou de novo pra Alisson, dentro da grande área, tentou levar, já perdeu. Sobra, tira lá de trás, vai sobrar pra equipe do Nova Sorocaba, errou. Foi chutar para frente, a bola saiu. Vem duas substituições aí, eu acho, na equipe do Nova Sorocaba, menina Ana. É, tem dois jogadores aqui. Acho que vai dar 11 minutos, Marquinhos. Se eu ouvir bem, é 11 minutos que vai dar de acréscimo. É, tem bastante jogo ainda, então, hein? Estamos com 46, vamos até 57. Ele deu lateral, Marquinhos. Só lateral. Deu só lateral. É, tá perdidinho, menina Ana. Misericórdia, Marquinhos, misericórdia. Ele tá errando pros dois. É um sol na cabeça, Marquinhos. Vamos lá também. Sol, é muito, né? Sol na cabeça. A gente fica meio confuso às vezes. A gente fala bobeira aqui também. É, imagina, entendeu? É muito sol. Mas ele sol. Tá errando pros dois lá. Tanto quem tá ganhando quanto quem tá perdendo não tá contente com ele de jeito nenhum. Exatamente. Isso reflete muito no que foi a arbitragem dele até aqui. O William tocou a bola ali. Vem Carlos Matheus, perdeu a bola saiu ali, Igor. É lateral para a equipe do Nova Sorocaba. Tem tempo de jogo, ainda chega uma marca de 46. Aqui estádio Eusébio Moreno. É o estádio do Clube Atlético Barcelona aqui da cidade de Sorocaba. A bola colocada ali, vai chegar. Domina Carlos Matheus, ele tá de frente, puxou de um lado, o Luquinha se apresentou, ele faz bem a proteção ali, Baianinho tá em cima dele, puxa de um lado, do outro, Alexandre chega ali, tocou a bola pra Kim, é de primeira pra Luquinha, que entrou bem, pra Kim de novo, linha de fundo, tentou uma meia lua, a bola vai ficar com o goleirão Giovani. 2 para a equipe do União Zona Norte, 2 gols do goleirão, hein, menina Ana? Os dois de pênaltis, né, Marquinhos? 2 pênaltis aí marcados. É, o goleiro, que agora a gente já fala, né, que o Giovani até entrou no nome do jogo, agora não tem como, né, o goleiro Júlio aí até aqui tá se tornando o nome do jogo, até porque o primeiro e o segundo gol foi de autoria dele. E nós falamos agora do tá Júlio, ele tá caído, é, ali, eu ia falar, agora que ele caiu, também pra dar aquela, né, Marquinho, ó, aquela acalmada, né, o goleiro Júlio é esperto. E olha a pressa de quem vai atender ele, ó. Uma velocidade, Marquinhos, que é até admirável. Restaurante Panela de Barro, Crisquel Salgados, Dutti Esporte, Lucato Veículos. E Magic Box são os apoiadores da Jundi, porque tá na Jundi, tá legal. Equipe Inovação, Voz do Esporte, meninana. Os apoiadores desses meninos aí, menina Ana, do Nossa, Leon, Marquinhos, tem tempo, Nova, né? Nova Sorocaba. Vamos lá, primeiramente a equipe do Nova Sorocaba, Ari Contabilidade, MW Car, Boa Bancos Alimentos de Sorocaba, RGSA Advocacia, CJA Esportes, NR Transportes, Guincho do Denão, Luminitar, Moda Evangélica, Fine Live, Loja The Best For e Pedrada Imports. É isso, Marquinhos. É. Não, eles estavam aqui, Marquinhos, que eu vi. É, eles estavam aqui conversando com a torcida. Jogo reiniciado, Marquinhos. Bela a equipe. Nova
Sorocaba, meninana. É, falta bem marcada, mas nem precisa muito, viu, Marquinhos? Porque o jogador já estava perdendo tempo de bola, então era claro que ia ter essa roubada de bola sem falta. Porém, o jogador da equipe do União Zona Norte se antecipou, falta bem marcada, chance aí da equipe de Nova Sorocaba empatar o jogo. É, falta, o Baianinho se apresentou, ele que vai pra bola, só que o pessoal do banco de reserva pediu pra ele deixar o John bater, ele falou, não, essa é minha, tá confiante, né? Tá confiante, porque confesso que daí daria pro John, hein? Com certeza, é falta perigosa, Baianinho lá, ele tá conversando com a bola, meninana. Ó, fez um ele carinho. Ele fala pra ela, viu? Entra lá dentro, vai lá, faz essa por mim. Eu passei por cima dos meus comandantes. É, Baianinho, toma pouca distância. Ele vai vir pra bola. Autorizado, mas Jesus amado, sobrou ali dentro da grande área pra pedir um pênalti. O juizão não deu nada. O pessoal tá bravo ali. O Igor vai pra cima da arbitragem, meninana. É, tão bem assintosos na reclamação, Marquinhos. Confesso que eu não vi. Tinha bastante jogadores na frente. Então confesso que a minha visão não posso afirmar que foi ou não. O cinegrafista. Falou que pegou. Pegou, mas não foi. Bola ali. Vai dominar, vai tirar lá de trás, manda a bola pra frente. Ano do Mundial do Palmeiras, Felipe. 51. Até a bola tá cansada, Marquinhos. Faltou a bola. Quem vai cobrar ali? Luquinha cobrou, colocou a bola ali pra Pardal. A bola saiu de novo em novo lateral. O relógio amigo da equipe do União Zona Norte, inimigo da equipe do Nova Sorocaba. Ele vai mandar lá dentro, hein, meninana? Eita, vai mesmo, Marquinho. Faltou força. Mandou, hein? Pardal, desviou. Sobrou pra Igor. Opa, derrubou dentro da grande área. Sobrou a batida. Bate, rebate. Opa, pegou o goleiro. Pegou o goleiro, meninana. É, Marquinhos. Sabe quando não vai, Marquinhos? Sabe quando não vai? Não vai. O jogador da equipe do União Sorocaba parece que não tá acreditando, né? Recebe a bola, parece que esquece que a bola é redonda. E você precisa chutar. Tá ali o goleirão, tá com a bola, tem jogador da equipe do União Zona Norte caído dentro da pequena área. Chegamos à marca de 52 minutos. Tem jogo ainda, hein? É, tem jogo ainda, tá ali o goleiro ali discutindo com camisa 9 da equipe, o D2 da equipe do Nova Sorocaba. Jogo bem, bastante discussões, né, Marquinhos? É. Cabeça quente, literalmente, né? Olha ele lá, ó o Veiga ali, o Veiga pedindo bola, o pessoal tá ali, o goleirão com a bola ali vai sair jogando pra equipe do União Zona Norte. Fez o lançamento procurando o Alisson, chega lá, o Felipe tira de cabeça, vai sopa. Empurrou ali o Luquinha, não deu a pauta, sobrou de novo pra Alisson, ele tá de frente, é derrubado, é pauta. Ai que falta besta, meu Deus. Falta marcada pra equipe do União Zona Norte. É perigoso, hein, meninana? É, você percebe, Marquinhos, que os jogadores da equipe do Nova Sorocaba estão bem cansados, né? Porque é essa falta aí, completamente desnecessária, completamente, sem necessidade nenhuma, e que agora leva um perigo aí para o gol do goleiro Giovani. Agora eu vi ali, o Carlos Matheus pediu a bola e o Luquinha falou, não, essa é minha. Pôs embaixo do braço, foi lá, deu uma... Ele tá buscando o gol dele, né? É falta perigosa contra o goleiro. Goleiraço Giovani, hein? Falta perigosíssima. O árbitro olha. Uma demora danada para se cobrar uma falta, meninana. É, agora sim, Marquinhos. Vai autorizar. Vai autorizar, vamos ver. Acho que é o Luquinha mesmo. É pra bola batida, explode em cima ali do Igor. Vai sobrar ali. Dominou o Luquinha, não, mas a bola saiu. Ele deu a saída de bola, meninana. É, saiu realmente. O jogador ainda tentou evitar, né, Marquinhos, mas não teve como. Mais uma jogada aí com posse de bola pra equipe do União Zona Norte. Já cobrado pra Luquinha.
Luque entrou bem ali pelo lado direito, viu? Foi derrubado, pediu a falta, o juizão não deu nada, igual aquele. Esperou contato, contato veio, né, meninana? É isso, também tem o jogador, também tem, às vezes tem que usar a cabeça, né, Marquinho, na hora de jogar a bola. Bola ali com D2, dominou, fez a proteção, jogou a bola pra trás, domina ali o camisa 12, Felipe. Ele dá um chutão pra frente, procurando ali o Igor. Igor de primeira, procurando aqui o John. O John dominou, colocou na frente, vai sair na cara do gol, pega o goleiro. Sai o goleiro, faz a defesa e vai sair jogando pra equipe. União Zona Norte, menina Ana. É, e o goleiro Júlio fez aquela cera, mas cera, Marquinhos. Deixou a vida bem mandou, com raiva dele. É, ele mandou a bola pro Vinícius ali, já perdeu, vai sobrar a bola, tira lá de trás, sobra de novo. De pé em pé, ninguém quer perder. Ele sobrou ali pra Dedor, apanhou da bola, menino. Não conseguiu dominar. Tirou lá de trás o Luquinha. Sobe o Igor, ele foi empurrado, é falta. Era tudo que o Nova Sorocaba queria, menina Ana. É, e tudo que a União Zona Norte está mais odiando neste momento. Uma falta aí nos instantes finais da partida. Baianinho na bola, ele vai chuveirar a bola dentro da grande área. O time inteiro do Nova Sorocaba está lá, menina Ana. Baianinho, o lançamento, o peito vai subir de cabeça, subiu, desviou a linha de fundo. Se sair, é escanteio. Ele deu escanteio, meninana. É, agora. Escanteio, meninana. Mas agora eu acho que não tem bola, hein, Marquinhos. Eu acho que agora não tem bola. É o último, hein, meninana. Eu acho que é o último lance do jogo, hein. Eu acho que não tem bola mais, Marquinhos. Eu acho que não tem mais bola. Pelas minhas contas, a vermelha era a última. Veio uma, graças a Deus. Apareceu uma. Escanteio pelo lado esquerdo. John na bola. Vem a equipe do Nova Sorocaba. Vai ser autorizado o John. O lançamento da grande área. Subiu o desvio. Pega o goleiro. Termina o jogo. 2 para a equipe do União Zona Norte, 1 para a equipe do Nova Sorocaba, aqui no estádio Eusébio Moreno. É a Taça Baltazar. Terminado o jogo, menina Ana. E vai o pessoal ali para cima da arbitragem. É, não tem como, Marquinho. E eu mesmo, a gente sabia, né, que está indo bastante. Está indo as duas equipes. Não precisa, menina Ana. Tá indo as duas equipes. Não precisa, já acabou o jogo. Deixa o pessoal lá, tira lá. Vai tirar o pessoal, Gustavo. É, sem necessidade. Tira lá, não pode deixar bater não, vai lá tirar. Isso daí não pode acontecer de jeito nenhum. É, exatamente. Por mais que errou, já acabou, não vai voltar atrás. E até porque errou pros dois lados, né, Marquinhos? Errou pros dois lados, não foi pra um só. Errou pros dois lados. Não nem a equipe do Zona Norte, nem também a equipe do Nova Sorocaba. Foi mal a arbitragem, mas não convém isso daí. Violência de jeito nenhum. Então tá aí, menina Ana, suas considerações finais desse jogo. Vamos lá, Marquinhos. O primeiro tempo, a gente falou, a equipe Nova Sorocaba ditou o ritmo do jogo, estava muito melhor. Porém, no segundo tempo, a equipe do União Zona Norte fez o dever de casa, soube anular aí a equipe, né, do Nova Sorocaba, né, anulou o Joe, muito cansado nesse segundo tempo. Então a gente percebe que é um jogador que faz a diferença. Um bom jogo, resultado justo pelo segundo tempo, sim. A equipe do União Zona Norte buscou. A equipe do Nova Sorocaba pecou muito na finalização. A gente percebe que são jogadores muito rápidos nessa jogada de lateral e conclusão ao ataque. Porém, acabou pecando. E aí, para a equipe do União Zona Norte, teve o goleiro Júlio, que para mim é o nome do jogo até aqui. É isso aí, né? Mas eu trouxe em nome do restaurante Panela de Barro, Cris, que é o Salgados, Dutra Esportes, Lucato Veículos e também de Magic Box. Estamos terminando mais uma jornada esportiva, agradecendo amanhã às 13 horas tem o painel esportivo. E se tiver também tem aqui o programa às 19h30, o Jundi Esportes Resenha. Muito obrigado pela sua sintonia, muito obrigado e fique pra você, porque tá na Jundi, tá legal, o Equipe Inovação, a voz do esporte. Muito obrigado pela sua sintonia e audiência.